E aí, pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma live, nossa sexta live. Queria agradecer aí a presença de todos vocês novamente, já para a gente fazer aquela pequena interação do início de sempre, para a gente saber de onde vocês são. A gente está tendo aí pessoal participando de todo o Brasil, alguns amigos aí dos países da América do Sul, né? Argentina, Chile, Equador, Chile. Então é sempre legal a gente saber onde vocês são. Se vocês estão me ouvindo bem também, me dá um retorno. O nosso áudio hoje tá bom. E hoje a gente vai falar um pouco sobre a monitorização da ventilação mecânica. A gente vem fazendo essa sequência de lives mais focada na assistência ventilatória do paciente, né? A gente falou lá desde a intubação. Passamos pela ventilação mecânica geral ali na COVID-19, mais especificamente. Depois falamos da posição prona, manobra de recrutamento, falamos de ECMO. Semana passada a gente falou da ventilação mecânica em pediatria. Hoje a gente vai falar de uma parte bastante importante que a gente falou um pouco em todas as aulas, mas hoje mais especificamente, que é a monitorização da ventilação mecânica, avaliação da mecânica pulmonar com grande amigo, o professor Alexandre Isola. Como sempre aí, ó, pessoal de Jaú, a Mariana tá sempre aí, a Letícia também, lá de Cachoeiro, no Espírito Santo. Eu tive lá com eles na Santa Casa, foi muito legal. Pessoal de Goiânia também, sempre presente. Mauricélia, lá de Maceió. Gisele, de Goiânia. Gisele acabou de mandar um comentário no YouTube. Muito obrigado, viu, Gisele? A ideia dos vídeos é essa mesmo, poder ajudar as pessoas, facilitar o nosso trabalho, melhorar o nosso atendimento aos pacientes. Muito obrigado, viu, pelo seu retorno. Patrícia de Porto Alegre, Dani lá de Marília. Muito legal, sempre o pessoal do interior de São Paulo também presente. A gente com o pessoal do Brasil todo participando. Hoje a gente vai falar então sobre a monitorização da ventilação mecânica. Quem vai falar com a gente é o professor Alexandre Isola, que é médico intensivista, pneumologista, médico gerente do Departamento de Educação Continuada do IMED Grupo Brasil. Tive o prazer de trabalhar com ele por muito tempo no Hospital do Servidor Público, onde eu trabalho até hoje. Infelizmente, ele já saiu de lá. E, primeiramente, queria aproveitar essa oportunidade aí para agradecer muito ao professor Alexandre, porque ele foi bastante importante aí no meu desenvolvimento profissional. Quando eu cheguei lá no servidor, eu tinha acabado de sair da minha segunda pós-graduação, onde eu tinha aprendido muito sobre ventilação, tudo mais, professor Carlos Carvalho, Adriana Hirota, e ele ajudou a lapidar aí esse meu conhecimento na ventilação mecânica. Então devo bastante ao professor Alexandre. Muito obrigado, viu, professor? Eu vou colocar você aqui para aparecer junto com a gente. Deixa eu trocar a tela. Muito obrigado, viu, por tudo, por toda a troca que você proporcionou para mim durante esse tempo que a gente trabalhou lá junto e agora que a gente se encontra aí de vez em quando no, nos eventos, né? Obrigado. Sim. Professor, você já está aparecendo aí. Muito boa noite, muito obrigado por ter aceito o convite para poder passar um pouquinho de toda a sua experiência aí para a gente. E fica à vontade, se quiser falar mais um pouquinho sobre você, se apresentar, e quando quiser iniciar a sua aula, fique à vontade. Ok. Bom, primeiro queria agradecer o convite. O Ivens é um fisioterapeuta especial, uma pessoa especial que trabalhou com a gente realmente no servidor estadual, alguns anos atrás, e tem se destacado aí no meio, trazendo a sua experiência e tendo um papel muito importante no sentido de fazer o amálgama do conhecimento e disponibilizar esse conhecimento para mais e mais pessoas. Isso eu acho que é o mais importante de tudo nesse nosso mundo de hoje, a gente poder transmitir o conhecimento. Eu sou especialista, estou gerenciando o Departamento de Educação Continuada numa empresa de médicos. Somos mais de 3 mil médicos na IMED Group. Nós cuidamos de serviços médicos de medicina intensiva, pronto-socorro, medicina hospitalar, ambulatório. Então, nós temos realmente um cuidado especial com o paciente crítico, desde o seu início até o seu cuidado posterior.
de maneira que a nossa visão das, de todas as profissões associadas é muito importante e a fisioterapia é essencial no processo de recuperação desse paciente e de tratamento. Então, eu queria agradecer o convite e vou, então, começar a falar um pouquinho sobre a monitorização. Vou compartilhar aqui a tela. Estão vendo? Já estão vendo? Aqui diz para mim que está compartilhada. Ok. Então, posso começar? Beleza. Bom, a gente sabe que a monitorização da ventilação mecânica ela vai ser muito importante para evitar dano ao paciente. A ventilação mecânica, propriamente dita, ela salva vidas. Porém, ela pode prejudicar o paciente se não houver a devida monitorização, o devido cuidado. Eu não tenho nenhum conflito de interesse com esse tema. E nós vamos falar, então, alguns pontos que a gente precisa se dedicar para conseguir ter o máximo de benefício da ventilação mecânica. Então, a gente vai monitorizar a mecânica ventilatória, vamos falar um pouquinho de equação do movimento, que é um assunto que as pessoas têm muita dúvida. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre identificação, monitorização e solução de assincronias, de uma forma mais rápida. E vamos falar um pouquinho no final sobre a questão da mechanical power, como adequar essa mechanical power. Bom, a monitorização da ventilação mecânica, ela tem um princípio básico, e a gente precisa ter esse gráfico na cabeça. Quando a gente está ventilando, que a gente está extubado, o que que acontece? Vamos pegar esse aqui, essa representação. Aqui nós temos a pressão atmosférica, aqui nós temos um cano, né? Um grande cano, e aqui uma área final fechada, que seria uma representação de todos os alvéolos. O que que a gente faz com a nossa caixa torácica? A gente amplia a caixa torácica, o diâmetro superior inferior, lateral, e com o diafragma também a gente consegue ter uma diminuição da pressão pleural. Essa diminuição da pressão pleural é transmitida para os alvéolos, que acabam sendo meio que puxados. Então, o alvéolo se expande, aumenta a sua área e diminui a sua pressão interna. Na hora que essa pressão interna fica menor que a pressão nos canalículos, existe um deslocamento de ar. E aí a pressão dentro dos canalículos cai, ficando menor que a atmosférica, que também manda ar. Então, a sensação que dá é que nós estamos sugando o ar, mas, na verdade, criado um fluxo para equilibrar esse ar que está entrando. Obviamente que esse ar que está entrando, ele vai ter que passar por uma rede canalicular, essa rede canalicular ela vai se subdividindo, então existe uma resistência, ela vai ficando cada vez mais fina, tendo cada vez menos diâmetro, e no seu conjunto isso representa uma dificuldade para a passagem do ar. À medida que as moléculas vão chegando dentro do alvéolo, elas vão se acumulando, né? Elas vão se acumulando, uma parte delas passa para a corrente sanguínea, que é o nosso objetivo primário, que é a troca gasosa, mas outra parte se acumula dentro do alvéolo. E isso faz com que a pressão dentro do alvéolo aumente. Essa pressão que aumenta dentro do alvéolo, ela faz o que a gente chama de estresse. O estresse é a tensão nas paredes do alvéolo, ok? Então vai haver uma tensão nas paredes do alvéolo, e esse alvéolo vai reagir com o strain, que é a distensão. Então ele vai se distender, vai aumentar de tamanho. Quando as pressões se igualarem, o fluxo para de acontecer. Com o relaxamento da caixa torácica, voltando ao seu tônus basal, à sua capacidade residual funcional, há um aumento da pressão dentro da caixa torácica, que é transmitida para o pulmão novamente, e esse aumento de pressão, junto com a fibra elástica do próprio órgão pulmão, faz com que o alvéolo tenda a voltar para a sua posição original. Isso faz com que a pressão dentro do alvéolo aumente, supere a pressão dentro do canalículo, que supera a pressão atmosférica, fazendo com que o ar saia, fluxo expiratório. Então, é assim que funciona quando nós estamos extubados. Quando a gente entuba o paciente para ventilação com pressão positiva invasiva, nós vamos colocar uma prótese, pode ser uma traqueostomia, pode ser o tubo, né? Geralmente é um tubo logo de cara, e aí esse tubo tem um cuff. O objetivo desse cuff, pessoal, único e primário, é vedar o sistema. Tá? Vedar o sistema. Cuff não impede microaspiração. Cuff não fixa o tubo. Cuff veda o sistema. Ok? E aí, o que acontece? Nós vamos impingir ar. Nós vamos fazer uma coisa que é oposta. Em vez de o ar ser puxado para equilibrar as pressões, ele vai ser empurrado para dentro da via aérea. E aí vai ter uma dificuldade de passagem do ar pelos canalículos, como nós já comentamos.
Essa dificuldade de passagem do ar pelos canalículos vai gerar uma pressão. Nós vamos dar o nome de pressão resistiva. Ok? Quando esse ar chegar dentro do alvéolo, vai acontecer o mesmo fenômeno. Ele vai empurrar as paredes, fazendo o estresse e a distensão, o strain. Essa pressão que vai ser gerada vai ser a pressão elástica. Então, nós vamos ter dois componentes muito importantes. O componente canalicular, que nós vamos estimar, vamos medir através da pressão resistiva, e o componente elástico através da pressão elástica. Até aqui, tudo bem? Então, é muito importante você ter em mente esse conceito. Como é que a gente vai ver isso na beira do leito? A gente vai colocar o nosso paciente em modo volume controlado, com fluxo quadrado. Com isso, a gente vai ver aqui em laranja a curva de pressão. Então, à medida que o ar vai entrando, a pressão vai subindo e nós vamos ter uma pressão de pico. Acabada a inspiração, abre-se a válvula expiratória e o ar sai até o valor da PIB. No caso, foi feita uma manobra que vocês já conhecem, chamada pausa inspiratória. Essa manobra de pausa inspiratória faz com que o fluxo seja zero durante esse momento. Então, durante todo o momento da pausa inspiratória, o fluxo inspiratório se torna zero. Qual que é a importância do fluxo ser zerado? Na hora que você zera o fluxo, não interessa mais se a via aérea tem este diâmetro ou este diâmetro, porque o fluxo é zero. Então, deixa de haver interferência da resistência canalicular, que é esse componente que eu estou apontando aqui para vocês. Tá? O que sobra? Sobra a pressão referente à presença do ar. Obviamente que também tem ar nos canalículos, né? Toda a malha brônquica está cheia de ar. Só que quando você vai olhar o volume pulmonar, depende do tamanho da pessoa, da sua altura, mas em média nós vamos ter 5, 6 litros de capacidade pulmonar que possam ter aí 95% disso referente ao ar do alvéolo. Menos que isso, muito menos que isso, referente ao ar que está na via aérea. Então, essa parte aqui a gente acaba desconsiderando quando a gente faz a pausa inspiratória e aí vai haver uma queda de pressão que vai se estabilizar. Essa estabilidade na queda de pressão, ela acontece com o ar se distribuindo entre os alvéolos mais ou menos complacentes. Em média, demora 2 segundos para haver uma queda adequada de estabilização de pressão. Tá? Esses 2 segundos que acontece aqui, eles vão formar um platô. E aí, ao final deles, a gente chama essa pressão, que é chamada de pressão de platô. Essa pressão, na verdade, nesse instante, ela está mostrando para a gente a pressão alveolar, enquanto que a pressão de pico, ela mostra a pressão das vias aéreas mais a pressão alveolar. É muito importante vocês entenderem que existe um outro ponto aqui que está aqui atrás, que é chamada P1. Tá? Esse ponto é o primeiro momento de imediatamente antes de começar a estabilizar a pressão de platô. E ele seria relacionado ao último ponto antes que havia fluxo, né? O do fluxo ser zerado. Alguns estão advogando atualmente que esse ponto aqui chamado de P1 seria suficiente para você já ter uma noção da pressão alveolar. Essa diferença que teria de estabilização seria desprezível. Ok? Alguns estão advogando essa ideia, então a gente poderia usar este valor, por exemplo, para considerar como pressão alveolar. Esse ponto de discussão ainda, não há uma definição final sobre isso, mas é importante levar em consideração porque algumas tecnologias novas estão usando este ponto aqui como valor para pressão alveolar. Ou seja, você colocar 0,2, 0,3 segundos de pausa seria suficiente para você ter uma noção da pressão de platô. Isso, como eu disse, é motivo ainda de pesquisa e de discussão. A orientação clássica é que você faça uma pausa inspiratória de pelo menos 2 segundos para obter a sua pressão de platô. E qual que é a importância da gente fazer isso? A gente decompôs de uma forma muito prática na beira do leito o componente relacionado à parte canalicular, que é o que eu estou apontando aqui, e o componente relacionado à parte alveolar. Quando eu subtraio a pressão de pico menos a pressão de platô, eu vou ter, deixa eu voltar, eu vou ter o que a gente chama de pressão resistiva. Então, pressão de pico menos platô é a pressão resistiva das vias aéreas. Então, ela vai dar uma noção muito clara da dificuldade que o ar está tendo de passar pelos componentes canaliculares, pelos canalículos, pelos brônquios, bronquíolos, ok? E aí, essa pressão de pico menos platô, quando eu divido ela pelo fluxo inspiratório, eu tenho o que a gente chama de resistência das vias aéreas. Resistência das vias aéreas. Muito bem. Quando eu pego um paciente, por exemplo, com asma grave, em crise, ele vai ter uma pressão de pico alta na beira do leito. Em outras palavras, quando eu me deparo na beira do leito com uma pressão de pico elevada, eu devo fazer uma manobra de pausa inspiratória. Por quê? Porque essa manobra vai me ajudar a identificar se o problema da pressão está alta é obstrutivo ou é restritivo.
Na hora que eu faço a pausa inspiratória, se o problema for obstrutivo, por exemplo, uma crise de broncoespasmo, eu vou ter uma alta pressão de pico e durante a pausa eu percebo uma queda rápida e muito significativa da minha pressão de via aérea, estabelecendo então a minha pressão de platô, como vocês veem aqui. O problema, a gente sabe que no broncoespasmo não está no alvéolo. O alvéolo está normal, não tem doença. Então, essa pressão dita de platô, a pressão alveolar, vai estar normal. Exceto, obviamente, se houver alto PIP. Se tiver alto PIP, a alto PIP vai fazer com que essa pressão de platô possa subir. Então, você tem que considerar que não exista alto PIP. Aí, essa pressão do alveolar vai estar normal e não vai haver a doença alveolar, então não vai haver esse problema de aumentar a pressão de platô. Quando eu subtraio a pressão de pico menos a pressão de platô, eu vou ter uma elevada pressão resistiva. Ok? Então, eu faço um diagnóstico de beira de leito de que esse paciente está com valores muito altos, indicando o processo resistivo. Aí eu vou verificar, é uma rolha? É um broncoespasmo? É um tubo fino? Enfim, o que está acontecendo? Está mordendo o tubo? Tudo isso tem que ser verificado e condutas vão ser tomadas, ok? Muito importante a gente ter uma noção de valores, né? Pressões resistivas acima de 10, de 12, de 15, deixam a gente preocupado, tá? Então, a gente tem que ficar aí de olho acima desses valores. Agora, se eu faço, eu me deparo com a mesma pressão de pico alta, e aí eu faço a pausa inspiratória, e eu vejo que a minha pressão de platô também está alta, como está aqui, aí eu fico um pouco mais com outro raciocínio. Qual vai ser o meu raciocínio? Eu vou fazer a minha pressão de pico menos platô, e eu vou ver que a minha pressão resistiva está normal, ou às vezes até diminuída, tá? Devido à alta elastância desse sistema. E eu percebo que o problema está na pressão alveolar. Mais uma vez, eu verifico que não haja alto PIP. Não havendo alto PIP, o problema está na complacência dos meus alvéolos. Ou seja, a minha pressão alveolar está muito alta, possivelmente por aumento da dureza desse parênquima por doença. Por exemplo, na síndrome da angústia respiratória aguda, na SARA. Então, tudo isso vai fazer eu raciocinar que eu vou ter um outro tipo de conduta. Para baixar essa pressão, e baixar principalmente a pressão de platô, eu vou precisar baixar o volume corrente, eu vou precisar fazer ajustes de PIP, etc., para conseguir chegar na melhor otimização possível da minha ventilação. A gente sabe que a driving pressure vai ser pressão de platô menos PIP, então, no caso aqui, ela está extremamente alta, que é inadequado. A gente sabe que a driving pressure alta está associado com maior mortalidade. Então, pensando em pouco de valores, a gente sabe que a pressão de platô classicamente deve ficar abaixo de 30 centímetros de água, no geral, e a driving pressure no máximo 15 centímetros de água. Agora, veja bem, existe possibilidade de você precisar trabalhar com pressões de platô mais altas. E isso está na nossa diretriz, a diretriz brasileira de ventilação mecânica. Se você precisar usar PIPs muito altas, em situações que você precisa de PIPs acima de 15, acima de 20, eventualmente até 25 de PIP, você pode, vai ficar muito difícil para você conseguir ventilar um paciente desse com a driving pressure adequada. Porque se você quiser manter a pressão de platô em 30 e tiver aí uma PIP de, por exemplo, de 25, você vai ter 5 de driving pressure. Isso vai gerar um volume corrente muito baixo. Tá? Isso vai gerar um volume corrente muito baixo. E aí o que acontece? A gente vai precisar, eventualmente, subir esse valor da driving pressure, esse valor da pressão de platô. Só um instante. Então, se a gente for subir a pressão de platô, o que vai acontecer? Essa pressão de platô vai passar de 30 centímetros de água. Então, o que foi visto no trabalho da Carmen Barbas e do Gustavo Janot, lá no Einstein, é que eles conseguiram, em pacientes com SARA, ventilar pacientes com até 40 centímetros de água de pressão de platô, desde que a driving pressure não passasse de 15 centímetros de água. Ora, se eu tenho uma driving pressure de 15, uma pressão de platô de 40, a minha PIP é 25. Então, esse é o ponto que eu quero deixar claro. Muitas pessoas acham que é possível passar da pressão de platô de 30, mas como o paciente não tolera, às vezes, hemodinamicamente uma PIP mais alta, eles deixam a PIP em 8, em 10 e vão com uma pressão de platô lá para 35, 40. Isso está errado, não é para acontecer isso. Você está moendo o pulmão do paciente, está inflamando esse pulmão. Então é muito importante a gente fazer toda essa medida de monitorização para evitar a ventilação inadequada. Outro ponto muito importante que eu quero deixar claro. O fato de você ter 30 de pressão de platô não quer dizer que você possa deixar a PIP em qualquer valor e achar que está tudo certo. Como a gente disse,
a pressão de a pipe deve ser suficiente para você ter uma drive pressure de no máximo 15 centímetros de água. Então, se você quer um platô de 30, você não pode, por exemplo, colocar a pipe em 7. Por quê? 30 menos 7 vai te dar 23. 23 é uma drive pressure muito elevada. Então, você está com a falsa sensação que no passado nós falávamos que bastava baixar, deixar abaixo de 30 a pressão de platô. Não é só isso. Não basta ficar só abaixo de 30. Tem que a drive pressure também ficar abaixo de 15 centímetros de água. Então, é muito importante esse conceito. Alguns cuidados importantes na medida da pressão de platô. O paciente não pode estar entrando, né? Se ele estiver entrando, isso pode alterar. Então, é possível. Você tem que providenciar ou uma sedação importante ou então, eventualmente, uma curarização associada. Como a gente comentou antes, existe uma teoria de que se você não der o tempo correto de pelo menos 2 segundos, você vai superestimar o valor da pressão de platô. E isso eu falei para vocês que está sendo pesquisado, que atualmente já 0,2 segundos seria suficiente, não haveria uma diferença estatística sobre isso. Então, estamos aguardando mais dados. Ops, deixa eu voltar. E o cuff. O cuff tem que ficar adequadamente insuflado, tá? O cuff tem que ficar adequadamente insuflado. Se o cuff estiver vazando, o que vai acontecer durante a sua pausa? Vai vazar. E você vai subestimar o valor correto da sua pressão de platô. Tudo bem até aqui, pessoal? Obviamente que com isso você consegue calcular as duas complacências mais importantes que nós vamos usar no nosso dia a dia clínico, que é a complacência dinâmica e a complacência estática. A complacência dinâmica, ela vai ser calculada baseada no pico de pressão das vias aéreas proximais. Então, ela recebe esse nome dinâmica porque esse pico de pressão acontece enquanto há fluxo, imediatamente ao final da inspiração. Já a complacência estática, ela está relacionada com a pressão de platô, que é medida enquanto o fluxo é zero, por isso esse nome complacência estática. E ela vai indicar para a gente a pressão alveolar. Ou seja, a complacência estática está relacionada com a dureza do nosso parênquima pulmonar. Quando eu falo em complacência estática, eu estou falando na dureza do parênquima pulmonar. Em outras palavras, a complacência dinâmica, ela me dá a impedância total do sistema respiratório, incluindo a componente canalicular e alveolar, enquanto que a complacência estática me dá a impedância alveolar. Mas o que é impedância? Essa palavra impedância, lembre de impedir, tá? Então, é a dificuldade que o ar vai ter de passar pelos canalículos e de abrir o alvéolo, é a impedância do sistema respiratório. Também está incluída aqui a da caixa torácica. E a impedância alveolar é a impedância de abrir o alvéolo, também vai estar incluída na caixa torácica. Bom, como é que a gente calcula a complacência no dia a dia? É bastante fácil. Muitos ventiladores fazem isso para você automaticamente, mas é importante você conhecer a fórmula. Tá? Complacência é volume sobre pressão. Quer dizer, quanto que você tem de capacidade de acomodar um volume em um determinado continente. Certo? Então, se esse meu continente é o pulmão, e eu consigo jogar bastante volume lá dentro e gero pouca pressão, ele é muito complacente. Geralmente, quem se comporta dessa forma é o DPOC enfisematoso. Agora, se o meu pulmão é extremamente rígido e eu, com um pouquinho de volume de ar que eu coloco, aumenta muito a pressão, esse pulmão está doente. Esse pulmão tem baixa complacência, principalmente complacência estática, e aí a gente vai pensar no paciente com SARA, tá certo? Então, volume sobre pressão é a fórmula que você tem que lembrar. Não esqueça isso. Complacência é volume sobre pressão. Agora, qual volume? Então, volume corrente dividido por pressão de pico, que é a complacência dinâmica. Você deve subtrair a PIP extrínseca, e se tiver alto PIP também. Se for zero, menos zero, não tem problema. Você tem que subtrair a PIP extrínseca porque ela não entra no processo de abertura e fechamento. Ela está sempre contínua ali. Então, a gente quer, na verdade, apenas a pressão elástica, que é a driving pressure. No caso, a pressão de pico... a drive pressure na complacência estática. Aqui, no caso, nós estamos usando a pressão de pico menos a PIP extrínseca. Na complacência estática, nós vamos ter o volume corrente dividido pela pressão de platô menos PIP extrínseca menos PIP intrínseca. Como eu falei, se for zero, vai ser menos zero, não tem problema nenhum. E aqui, menos a pressão de platô menos a PIP extrínseca, que sim, essa é a drive pressure, certo? Então, esse componente aqui a gente pode substituir por pressão elástica, que a gente sabe que pressão de platô menos PIP é driving pressure, a nossa forma de complacência estática vai ser volume corrente dividido por driving pressure, como está colocado aqui neste símbolo que nós vamos usar durante essa aula, driving pressure do sistema respiratório. Então vamos dar uma revisada, pessoal? Nós vamos ter a pressão de pico, modo volume controlado, fluxo quadrado,
Por que é importante o fluxo quadrado? Eu quero que cesse imediatamente todo o fluxo de ar e que haja uma pressão de pico para mostrar a minha resistência da via aérea. Se eu usar um fluxo decrescente, o ar vai entrando mais devagar e eu tenho um benefício em relação à resistência. E aí eu vou ter uma medida inadequada. Muito bem, então quando eu ponho fluxo quadrado, eu vou ter um fechamento, uma cessação total de fluxo, o ar vai ficar parado e eu vou ter a acomodação de ar dentro dos alvéolos, formando então a pressão de platô, que vai mostrar minha rigidez alveolar. Quando eu subtrair a pressão de platô menos a PIP, eu tenho a chamada driving pressure. Ótimo. Até aqui, então, a gente já falou da questão do ar e da entrada do ar. Mas eu quero agora aprofundar um pouquinho com vocês a questão da resistência. A dificuldade que o ar tem para passar nas vias aéreas, ela pode ser medida? O que vocês acham? A gente consegue medir resistência? Na verdade, não. A gente calcula a resistência. A gente não tem um resistômetro que consiga medir toda a resistência, medir realmente. Então, a gente vai calcular a resistência. E a pergunta que eu faço para vocês é possível mudar a resistência das vias aéreas de alguém? O que vocês acham? Pense um pouco. Claro, totalmente possível. Você pode dar broncodilatador, você pode aspirar, tirar secreção, você pode tirar uma rolha, você pode sedar um paciente que esteja mordendo a cânula, você pode trocar a prótese. Próteses mais calibrosas, maior diâmetro, vão ter menos resistência. Tudo isso são condutas que você pode ter para melhorar a resistência das vias aéreas. Como é que eu calculo a resistência das vias aéreas? Todo o processo de resistência em um sistema canalicular fechado vai ter a seguinte forma: diferença de pressão sobre fluxo. Diferença de pressão entre o ponto que vai começar e o ponto que quer chegar sobre o fluxo. Isso vale para resistência vascular sistêmica a nível da circulação, resistência vascular pulmonar e também vale para resistência de vias aéreas. Então nós vamos ter pressão de pico menos pressão alveolar sobre fluxo inspiratório. Como a gente viu, a pressão alveolar é igual à pressão de platô. Então nós vamos ter pressão de pico menos platô. Ora, pressão de pico menos platô nós tínhamos visto lá atrás. Pressão de pico menos platô é a pressão resistiva. Daí que a resistência das vias aéreas vai ser pressão resistiva dividido pelo fluxo. Essa é a nossa fórmula. É muito importante ter essa fórmula na cabeça, pessoal. Essas coisas não são teoria. Isso é a essência da ventilação mecânica no seu plantão, no seu dia a dia. Quando você tiver com um paciente em broncoespasmo, um paciente com pressão aumentada por problema obstrutivo, muitas pessoas pensam, bom, eu preciso fazer uma relação 1 para 3, 1 para 4, mas eu também preciso lavar o CO2. Então eu vou aumentar o volume corrente e vou fazer com que o fluxo seja maior para conseguir ter essa relação para 3, 1 para 4, uma frequência boa para não fazer alto PIP. Aí a pessoa vai lá, aumenta o fluxo. E quando ela aumenta o fluxo, o que vai acontecer? Por essa forma, o que vocês acham que vai acontecer? Vocês acham que se eu aumentar o fluxo, a resistência vai aumentar ou diminuir? Pense um pouco. Por esta fórmula, se você olhar só do ponto de vista matemático, se eu aumentar o fluxo, a resistência teria que diminuir. Só que do ponto de vista clínico, não é isso que acontece. Ah, então está errada a fórmula. Não, não está errada a fórmula. O problema é que eu não consigo aumentar o fluxo sem influenciar na pressão resistiva. A partir do momento que eu aumento o fluxo inspiratório, a minha pressão de pico aumenta, porque fica mais difícil do ar passar pelas vias canaliculares. Ele turbilhona mais. Você quer entrar, colocar mais rápido o ar no mesmo buraquinho. Um exemplo, por exemplo, você está numa avenida de grande fluxo, uma 23 de maio aqui em São Paulo, para quem conhecer, ou na sua cidade, onde for. Tem um grande fluxo. De repente teve um acidente, ou a polícia fechou 3 faixas de uma avenida de 4 faixas. O que as pessoas fazem para conseguir passar com o seu precioso automóvel sem ser lesado? Não vai mais devagar, vai entrar um de cada vez. Se de repente vier uma ordem, né? não é para diminuir a velocidade, é para passar todo mundo junto. O que vai acontecer? Os carros vão começar a bater uns nos outros e vai haver um grande aumento de pressão entre todas essas pessoas e discussão entre todos os motoristas. É exatamente isso que acontece. Então, quando você aumenta a velocidade para passar no buraco mais estreito, necessariamente a pressão vai subir antes desse ponto de estreitamento. Então, esse é um ponto que tem que levar em consideração no seu dia a dia de ventilando um paciente obstrutivo. Tudo bem, pessoal? Outro ponto fundamental é a saída do ar. Uma vez que o ar entrou, ele deve sair. A gente sabe que a saída é feita de uma forma habitualmente espontânea, né? Você não vai gastar energia para o ar sair. O ar vai sair da via aérea pela volta para a caixa torácica na posição original e pela própria força de recolhimento do órgão pulmão, que tem uma série de fibras elásticas. Então, não é, em tese, gasto de energia.
A expiração é passiva. Então, na hora que essa, como a gente falou no começo da aula, isso volta para a posição original, a caixa torácica, o pulmão, para a sua capacidade residual funcional, há um aumento de pressão e o ar começa a sair. Obviamente que nesse momento que isso acontece, a pressão tem o seu valor máximo, expiratória, e vai gerar o fluxo de saída máximo. À medida em que vai voltando para a posição e o ar vai saindo, o que acontece com a pressão de pico de saída? Ela vai diminuindo. E se a pressão vai diminuindo, o pessoal vai se equilibrando, o que acontece com o fluxo? Vai caindo também. De modo que o fluxo expiratório habitual, fisiológico, é sempre decrescente. Ele só vai crescer se você forçar a expiração. Se você usar ativamente a musculatura para tossir, para forçar a expiração, aí o fluxo volta a crescer. Se não, não. Ele vai ser sempre decrescente. Então, levar isso em consideração no seu dia a dia. E aí, como ele é decrescente, obviamente que isso é medido no tempo, você vai ter que, se você dividir isso, por exemplo, em partes, na primeira parte vai sair mais ar, na segunda parte menos ar, e é isso que eles fizeram. Então, foi dividido, percebeu-se que a saída do ar, ela se dá em constante de tempo expiratório. E essa é a fórmula da constante de tempo. É a complacência estática vezes a resistência. Puxa, mais uma fórmula? Mas veja só como isso não é difícil. Se você for pensar na complacência estática, você está pensando na parte elástica, na parte de, na vontade que o pulmão tem de voltar para a posição original. E se você está pensando na resistência, você está pensando na dificuldade que tem para passar pelos canalículos para o ar sair. Vamos pensar no DPOC sem enfisematoso? Como é que é a complacência estática do DPOC sem enfisematoso? É alta, é bastante alta, porque ele perdeu fibra elástica, ele acomoda muito bem o ar. E a resistência é alta também. Então, a constante de tempo desse paciente vai ser elevada. Aí, o que acontece? Todos nós temos cinco constantes de tempo, sãos e doentes. Então, esse gráfico de cima é um gráfico de volume corrente por tempo de um paciente são. Veja que aqui ele perdeu 63% do volume corrente na primeira constante, depois 23%, depois 13%, depois 8% e, por fim, 1,5%. 100% do volume corrente saiu, passou pelo pneumotacógrafo do ventilador. Então, zerou aqui o volume corrente. Já embaixo, a gente vê uma curva de volume corrente de um paciente obstrutivo, DPOC. E o que acontece? Quando você percebe, ele não tem mais que 5 constantes, ele não tem 10 constantes, 8 constantes, ele tem 5, igual a nós, igual a uma pessoa não obstrutiva. O que muda é a duração, por conta da fórmula. Então, a constante de tempo desse paciente é bastante aumentada. Então, se eu começar uma nova inspiração neste ponto aqui da curva, estão enxergando aqui a seta, né, Ivens? Eles enxergam aqui, né? Eu apontando. Então, tá. Então, se vocês começarem aqui uma nova inspiração, pessoal, vai ter algum problema para esse paciente? Nenhum. Agora, se eu projetar isso aqui para baixo e começar neste exato ponto aqui, uma nova inspiração, o que vai acontecer com esse paciente? Esse ar vai ficar saponado, esse ar vai ficar retido, formando uma pressão alveolar ao final da expiração, a mais do que a gente estava prevendo. Isso a gente vai dar o nome de autopip, ou pip intrínseca. Então, esses pacientes, eles têm que ter uma regulagem adequada do ventilador para que isso não venha a acontecer. Vamos entender um pouco melhor a questão da equação do movimento. Essa é a hora que o pessoal fecha o livro, né? Tá denso demais, vamos pular de capítulo, vamos ler uma coisa mais leve, vamos para o capítulo de VNI, que é gostoso. Mas não dá, nós precisamos conversar sobre isso. Mas eu tenho uma boa notícia para vocês. Na verdade, vocês já aprenderam a equação do movimento. Em vez de eu começar falando dela, eu já ensinei ela para vocês. Agora nós vamos só recapitular. Preste atenção. Todo sistema fechado canalicular vai obedecer esse tipo de equação de deslocamento, seja de fluido, seja de gases. No caso, a gente está falando de gases. A pressão das vias aéreas, que é aquela que a gente vê no ventilador em tempo real, pressão das vias aéreas, como a gente viu, ela é resultado de dois componentes, a pressão resistiva e a pressão elástica. Além disso, nós temos a PIP, que nós mesmos colocamos no ventilador, PIP extrínseca. Então, a pressão que a gente acaba vendo, ela é decorrente de pressão resistiva, pressão elástica e PIP. Pressão elástica é igual a driving pressure. Pressão elástica é a driving pressure. Então, vamos lá. Pressão de via aérea, a gente pode chamar de pressão total, que é a soma de pressão resistiva, pressão elástica e PIP. Tudo bem até aqui? Só que a gente vai pensar isso em um paciente sem esforço, tá, pessoal? Então, vamos começar pensando em um paciente sem esforço. Então, ele não está puxando o ar. Vamos substituir, fazer algumas substituições. A gente viu que pressão resistiva entrava numa fórmula. Como é que a gente era a fórmula? Resistência igual a pressão resistiva sobre fluxo.
a gente pode vir aqui e substituir isso por resistência vezes fluxo. Já a pressão elástica, a gente viu que entrava na forma da complacência estática, que era volume corrente dividido por pressão elástica. Logo, pressão elástica vai ser volume corrente dividido por complacência estática. E aí a gente chega na nossa equação do movimento. Ai, que coisa horrorosa, pelo amor de Deus, não quero saber disso. Mas, gente, parem um pouquinho. Isso aqui é a essência da ventilação mecânica. Se vocês entenderem isso aqui, e não é difícil, vocês estão bem. Vou mostrar para vocês um caso prático, tá? Tudo é prático, tudo é aplicado, dia a dia. Você está na beira do ventilador. O ventilador está com a pressão, você vê a pressão das vias aéreas do paciente, ela está alta. Pode ser por problema de resistência? Pode. Eu posso atuar aqui para mexer nessa resistência? Posso. Eu vou lá fazer a pausa, vou ver se é esse o problema. Eu posso mexer no fluxo inspiratório do ventilador? Aí depende. Eu posso mexer diretamente em que modo? Volume controlado. E indiretamente, pressão controlada, pressão de suporte e outros modos avançados, como por exemplo PAV, NAV. Eu não vou conseguir mexer diretamente, mas eu vou conseguir mexer indiretamente, ok? E volume corrente, eu posso mexer? Posso mexer. Então, se, por exemplo, a drive impression estiver muito alta, eu posso baixar o volume corrente para melhorar essa drive impression. Agora, pergunta. Complacência estática. Eu posso mexer? Digamos que eu vou lá, faço a minha pausa e vejo que o problema é alveolar. Eu posso mexer na complacência de um paciente? O que vocês acham? Posso, pessoal. Eu posso fazer uma manobra de escutamento, eu posso pronar, eu posso melhorar a PIP desse paciente e, com isso, homogeneizar meu pulmão e melhorar essa complacência. Então, eu posso mexer também nisso, ok? E, obviamente, eu posso mexer na PIP, que é um botão que eu vou mexer no ventilador. Vocês percebem que, com isso aqui, se eu tiver clareza disso aqui no meu dia a dia, eu consigo atuar em todos esses aspectos para melhorar o processo de ventilação do meu paciente. E não é complicado, é só a gente entender o que influencia no componente canalicular e o que influencia no componente alveolar. Tudo bem até aqui? Muito bem. Só mexer um negocinho aqui. Ótimo. Então, o que acontece? Vamos lembrar que complacência é o oposto matemático, é o inverso matemático da elastância. Então, é 1 sobre elastância. Então, a gente pode, se você encontrar nos livros, você pode eventualmente encontrar escrito dessa forma. Então, em vez de ser volume corrente dividido por complacência, passa a ser volume corrente multiplicado pela elastância. Não confundir elastância com elasticidade. Mesmo assim, a gente sabe que quando a gente bate o olho numa fórmula, pode ser difícil de visualizar. A gente pode ficar um pouco agoniado, um pouco sem entender direito. Então, daí é muito importante a gente lembrar das curvas, dos gráficos, né, que a gente mostrou para vocês. Então, nós vamos ter aqui o componente o quê, pessoal? Canalicular e aqui o componente alveolar, que vai compor a nossa pressão das vias aéreas. E a gente vai jogar isso na curva que a gente mostrou para vocês. Então, aqui o componente canalicular e aqui embaixo o componente alveolar. A subtração da pressão de pico menos platô nos dá a pressão resistiva. E a subtração de pressão de platô menos a PIP nos dá a drive pressure, ou pressão elástica. Certo? Eu acho que com isso, a gente pode considerar dominado esse assunto. Ou seja, a gente mostrou para vocês a monitorização básica, global, da mecânica na beira do leito. Obviamente, que a monitorização global, que é essa que mostrei para vocês, ela recebe esse nome porque ela pega dados decorrentes de todos os alvéolos, incluindo a caixa torácica, de todo o pulmão. Só que o pulmão, por exemplo, na SARA, é uma doença heterogênea. Vão ter áreas que vão estar normais e vão ter áreas que vão estar totalmente colapsadas, vão ter áreas que vão estar abrindo e fechando. Então, quando a gente acha, por exemplo, uma PIP nessa situação, ou quando a gente calcula uma mecânica nessa situação, a gente tem que levar em consideração que está sendo feito um balanço de todas essas áreas. Então, essa é uma limitação desse método, é uma limitação dessa medida de todas essas pressões. Daí, novos métodos estão surgindo. Alguns antigos, como a tomografia convencional, e mais novos, como a tomografia de impedância elétrica, que permitem que a gente faça uma avaliação regional da mecânica do pulmão do paciente. E qual a importância da gente monitorizar tudo isso? Na verdade, quando a gente força o ar para dentro das vias aéreas e dos pulmões, a gente paga um preço. E é isso que vocês têm que ter em mente, pessoal. A gente paga um preço. Só que esse preço, dependendo da forma como você regular o seu ventilador, ele pode ser pago à vista, ou seja, se fizer um pneumotórax, por exemplo, tem que resolver no seu próprio plantão,
ou ele pode ser pago em suaves prestações. O paciente vai morrer lá na frente porque você ficou causando vile, você ficou inflamando esse pulmão. Isso não vai ser sentido agora, neste plantão. Não vai ser sentido nesse momento, nessas primeiras horas, mas vai ser sentido dali dias, eventualmente semanas. Então, quando você for regular o seu ventilador mecânico, quando você for cuidar do seu paciente de ventilação, você tem que ter isso em mente. Eu não estou cuidando de uma gasometria. O meu objetivo aqui não é entregar uma PO2, CO2 de 300, de 400 e sair feliz do plantão. Não é isso. O meu objetivo é que ele sobreviva. Se eu, para entregar uma PO2, CO2 de 400, estou usando uma driving pressure de 25, de 30, muito acima de 15, eu estou fazendo errado. Se eu estou usando uma PIP inadequada, eu estou fazendo errado. Então, é isso que tem que estar na mente de vocês. Nós não estamos... a nossa meta não é obter boas relações PO2 e CO2. A nossa meta é ventilar o pulmão de uma forma adequada, que a gente possa preservá-lo do ponto de vista inflamatório ao máximo. Ok? Então, vamos tentar entender isso. Por muitos anos, foram feitas pesquisas, e continuam sendo feitas pesquisas, para tentar identificar quais são os fatores que levam à chamada vile. A vile, para quem não conhece, é um termo em inglês, é uma sigla, significa Ventilator Induced Lung Injury. Alguns chamam de VALI, Ventilator Associated Lung Injury. Enfim, não vamos entrar nessa discussão. Eu, pessoalmente, acho que esse nome deveria mudar. Não lesão induzida pelo ventilador. Para mim, deveria chamar Ventilation Induced Lung Injury, porque, na verdade, ela é induzida pela ventilação. Ventilação que nós regulamos. E não, a máquina não tem culpa. Nós é que regulamos a máquina. Nós é que fazemos o que a ventilação adequada ou inadequada. Então, quais seriam os fatores que mais poderiam influenciar na vile? O volume corrente. Será que o volume corrente é o principal fator? O fluxo inspiratório. Será que a forma como a gente entrega o ar agressiva, a agressividade com que a gente entrega esse ar, ela influencia? E o fluxo expiratório, sobre o qual nós não temos nenhuma ação geralmente, será que ele também influencia na vile? E a PIP? Pessoal, a PIP, porque é a pressão, né? Então, muita gente chama o PIP, mas o correto é a PIP. Será que a PIP tem alguma influência? A frequência respiratória? Imaginar que toda vez que você faz uma coisa, ela é repetida. Ou seja, se você estiver ventilando o paciente de uma forma inadequada, 12 vezes por minuto é uma coisa. Se você ventilar ele de uma forma inadequada 30 vezes por minuto, vai ser pior. Então, esse é um raciocínio. Ou... mesmo ventilando de forma adequada, 12, será que é igual a 30 ou 25? E quando o paciente está estubado e ele está taquipneico, será que esse paciente taquipneico não gera inflamação para o seu próprio pulmão, que é o conceito de Patient Self-Inflicted Lung Injury, ou chamada PSILI? Nós vamos ver isso um pouquinho mais para frente. Tá? Então, são coisas para vocês pensarem. E mais recentemente, uns trabalhos do Dr. Marcelo Amato, onde ele comprovou a importância da driving pressure de a gente manter esses valores abaixo de 15 centímetros de água. Outros autores vieram depois e também comprovaram esse valor, até menos. Outros autores, o Giacomo Bellani, mostrou no estudo SAFE, mostrando valores mais baixos, como, por exemplo, o Lung SAFE, de 14 centímetros de água. Mas, assim, varia mais ou menos dentro desse escopo. E aí a gente vai falar um pouquinho da mechanical power, que é um assunto que tem sido bastante discutido nos últimos congressos, que ainda não está completamente esclarecido, não está completamente esgotado e definido. Mas nós vamos tentar trazer isso para vocês. Outro ponto fundamental que nós temos que monitorizar, então veja que a monitorização não para só na mecânica, né? São as assincronias. Porque as assincronias, pessoal, elas infelizmente, elas matam mais. Tem vários trabalhos mostrando isso. O paciente que tem assincronia morre mais. E ele morre mais porque a assincronia leva a vile. Vamos tentar entender. Nós temos vários tipos de assincronia. Essa é uma classificação que eu gosto bastante, bem recente, que divide as assincronias em assincronias de disparo. Aí nós vamos ter a assincronia de disparo ineficaz. Por exemplo, situações de excesso de autopip, leaks, vazamentos, baixa sensibilidade. O autodisparo, que acontece quando o ventilador está com a elevada sensibilidade, na maioria das vezes, para a situação clínica. As assincronias de ciclagem, aí nós vamos ter a ciclagem tardia, que seria o overshoot de saída. As assincronias de ciclagem precoce, que seria o duplo disparo, muito comum, muito importante a sincronia. E o disparo reverso, muito parecido do ponto de vista de consequência, mas com fisiopatologia um pouquinho diferente. E as assincronias de fluxo, que seriam a sincronia de elevado fluxo, que é o overshoot de entrada, o Pendeluft, que seria o que eu comentei com vocês, que vai gerar PSILI, e o fluxo insuficiente,
que seria a sincronia de item M, quando o fluxo está pouco, o paciente está com fome de fluxo e ele puxa fluxo durante o mesmo ciclo. Então, essas são as sincronias mais comuns, essas que estão classificadas aqui, que nós temos que, no nosso dia a dia, buscar e monitorizar. Monitorizar. Não adianta a gente chegar e falar, não, está a sincronia, mas tudo bem, não tem problema. Ou então, sair sedando todo mundo. Nós temos que tentar resolver as assincronias. Então, aqui, voltando um pouquinho, né, o objetivo dessa aula, ensinar vocês a resolver a sincronia. Então, nós vamos ter o late cycling off, ou seja, a sincronia de ciclagem tardia. Bastante importante, o overshoot de saída. O paciente ativa a musculatura do diafragma, porque não quer receber mais ar, e aí causa esse problema. Ou então, a sincronia de ciclagem precoce, como vocês estão vendo aqui embaixo, que o paciente dispara mais uma vez o aparelho, fazendo duplo disparo, bastante comum essa sincronia. A gente pode discutir isso numa outra aula, todas essas assincronias. Por aí vai. As assincronias matam mais, então, porque elas têm muito impacto na Ville. Em 1973, a Ville foi descrita, na época, já com esse conceito, primeiro com barotrauma, rupturas grosseiras que aconteciam por ventilações com volume e corrente excessivo. Na época se usava de até 15 ml por quilo de peso real de ventilação mecânica, você imagina. Depois foi baixando, chegou-se a 10, mesmo assim peso real, peso predito veio bem mais adiante. E aí, já, olha quanto tempo depois, vieram os estudos já experimentais, mostrando aqui o ratinho já com enfaixadinho para ver a importância da elastância da caixa torácica na prevenção da Ville, e aí o volutrauma, depois mais adiante o conceito de atelectrauma, ou biotrauma, e esse trabalho é um trabalho clássico que mostrou isso, né? Quer dizer, você vai aumentando o volume, aumentando a pressão, e você percebe a produção de citocinas e a inflamação do pulmão, e mais modernamente o efeito da energia causada pelo processo ventilatório, o ergotrauma, né? Ou alguns chamam também de energitrauma, ou seja, você está transmitindo para o pulmão toda uma energia decorrente da insuflação de ar repetida dentro desse pulmão. Então, vamos discutir um pouquinho sobre isso. A Ville, ela vai acabar sendo impactada por vários mecanismos. Por exemplo, se você tiver um ar que não é expirado, chamado air stacking, né? Então, se você tiver esse acúmulo de ar, ele pode acontecer no duplo disparo. Então, quando o paciente tem um duplo disparo, uma sincronia de duplo disparo, ele dobra o volume corrente. Ele pode também dobrar sua driving pressure. E isso, no tempo, pode levar a inflamação importante. Então, você precisa ter isso em mente. Então, driving pressure aumentada vai levar a Ville. Se o paciente tiver hiperdistensão e colapsamento cíclico, tidal recruitment, isso também vai levar a Ville. Então, PIPs inadequadas. E se ele tiver muito taquipneico e com essa situação, com certeza você vai potencializar ainda mais a ocorrência de Ville. Quando a gente pensa em todas essas ações aqui, a gente pensa que há um processo muito forte de energia associada a isso. Ou seja, a gente está falando de uma força mecânica muito grande transmitida para o órgão, pulmão, caixa torácica. E isso vai levar à Ville. Então, eu quero mostrar para vocês esse trabalho do Gattinone, onde ele tentou mostrar exatamente isso. Esse é um primeiro modelo, onde ele coloca aqui um gráfico de volume por pressão, e aqui mostrando o componente de composição da PIP, então você tem um determinado volume que tem uma determinada pressão, que é a PIP, ok? E você vai ter uma pressão que vai ser durante a inspiração, vai ser gerada quando o ar entrar, e depois uma pressão que vai ser gerada, que vai sair durante a expiração. Vamos tentar entender, enxergar melhor isso. Então você vai ter uma energia dita basal, que vai manter a PIP do seu paciente, uma energia dita basal, perdão, voltei, e aí você vai ter a energia para você inspirar o ar. Então, inspiração, expiração, inspiração, expiração. Essas duas barrigas que existem, elas são muito importantes. Então, você vê essa barriga para cá? O que será que é essa barriga aqui, né? Essa barriga é a energia que acaba sendo dissipada para os septos e para as vias aéreas. Então, é uma energia que é perdida em septos e vias aéreas. E a mesma coisa acontece na expiração. Então, todo esse triângulo amarelo é energia gasta, de alguma forma, ou para manter o pulmão aberto com a PIP, ou para você deslocar o ar na entrada e na saída. Então, energia total acumulada ao final da inspiração. Ok, acho que deu para entender isso, consigo entender. Vamos pensar agora
que a gente pode decompor isso em dois componentes. O componente da energia para manter a PIB, então esse volume de ar que teoricamente não sai, né? Ele pode ser renovado, mas ele, em termos de pressão, ele fica. E a pressão da inspiração e da expiração, como a gente tinha mostrado. Então, aqui também essa outra barriga interna é a energia dissipada para septos e vias aéreas. No entanto, existe um ponto que eu quero levar em consideração com vocês nesse gráfico. Vocês concordam que tem uma certa contradição aqui? E se for olhar, graficamente falando, quando isso aqui desce, ele está descendo toda essa parte. Quando, na verdade, esse volume ele é mantido. É o volume que precisa, o volume de entrada ele sai, mas existe o volume da PIB. Então, a pressão é mantida aqui, certo? O volume cai, mas a pressão é mantida. E o volume da PIB é mantido. Então, na verdade, o que muda é só essa parte em azul. É só a parte em azul. Então, nós vamos ter uma pressão e um volume que vão manter o pulmão na sua capacidade residual funcional. E nós vamos ter a variação de inspiração e expiração. Inspiração e expiração. Nesse outro gráfico, no outro trabalho do Tonetti, ele mostra exatamente isso. Em verde, nós vamos ter o volume necessário para manter a capacidade residual funcional e a PIB, e nós vamos ter o volume corrente. Então, esta parte do gráfico é aquela que está relacionada com a PIB. E essa parte aqui é o ar que vai entrar e sair e que vai ter variação cíclica, que é a pressão nas vias aéreas, que é o gráfico que eu ensinei para vocês lá no começo. Então, na inspiração e na expiração. Mas nós vimos que a pressão nas vias aéreas inclui o componente elástico, driving pressure, e o componente resistivo. Então, a gente pode definir, decompor isso aqui em dois componentes, a driving pressure e a pressão resistiva. E aí nós vamos ter inspiração e expiração. Então, expiração, inspiração. E por assim vai, tá? E aí nós vamos ter aqui a parte da equação do movimento relacionada à elastância, ao volume corrente, ao fluxo e à resistência, certo? E a variação volumétrica. Isso tudo foi colocado numa equação para a gente conseguir medir a energia despendida com esse processo. Então, inspiração e expiração. E também temos aqui em discussão quanto que esse componente que mantém a PIB, esse volume que mantém a PIB e essa pressão, quanto que isso representa do ponto de vista de mechanical power, quanto representa do ponto de vista de energia nesse processo e qual é o benefício disso. Então, se a gente for parar para pensar um pouco, vamos fazer algumas colocações. Primeiro, o deslocamento do volume que cria e mantém a PIB, ele não participa dos ciclos respiratórios de uma forma repetitiva. Então, qual é o real impacto da frequência respiratória na mechanical power e na Wille? Provavelmente na parte que se desloca do ar. E qual é esse real impacto? Eu assisti algumas palestras, vi algumas oportunidades de pontos de vista diferentes, colocando que talvez o que grande tem impacto dentro da mechanical power seria a própria driving pressure, e que a frequência respiratória tem um impacto menor. Já outra linha de raciocínio de outros pesquisadores colocam a frequência respiratória com um impacto muito grande. Então, assim, não está totalmente definido isso. A gente vai precisar aguardar mais publicações para ter uma posição final. De qualquer maneira, existe um impacto da força que eu uso para manter a PIB e impedir a Wille. Qual que é esse impacto? Se a gente for parar para pensar, é muito importante. Na hora que a gente aumenta a PIB e a gente consegue homogeneizar o pulmão e diminuir a driving pressure com isso, usando o mesmo volume corrente, ganhando volume corrente, o que, que acontece? Esse paciente está sendo beneficiado. Então, na hora que eu aumento a PIB, ou seja, para isso eu estou dando mais volume, estou despendendo uma certa energia, mas este aumento de PIB realmente causa diminuição da driving pressure, esse paciente tem benefício. Agora, quando eu aumento a PIB e a minha driving pressure aumenta ou não diminui, esse paciente não tem benefício. Isso ficou mostrado no trabalho da doutora Mato, também ficou mostrado no trabalho da doutora Ari Serpa Neto, que também é um pesquisador brasileiro, agora morando na Austrália. Mas muito importante. Então, vamos tentar entender um pouquinho, voltando para a nossa velha e boa equação do movimento. Ah, mas eu já me assustei, não era essa bem a equação que você mostrou. É exatamente a mesma, só que ele colocou invertido. Esse componente aqui que eu estou apontando é o componente o quê, pessoal? Alveolar, elastância vezes volume corrente, mais fluxo, que ele colocou como F, vezes resistência das vias aéreas.
Mesma coisa que a gente tinha colocado antes. Mais PIB, ok? Só que na nossa, essa parte está para cá e essa parte está para lá. Ok, essa é a equação do movimento. O que eles fizeram? Eles pegaram essa equação e avaliaram para tentar tirar uma equação que media a energia. Multiplicando pela variação de volume, eles chegaram na equação da mechanical power. Nossa, que equação que é essa, pelo amor de Deus? É muito complicado isso. De fato, é um monte de siglas, né? Quando a gente for parar para ver, continua mesmo o raciocínio. Vamos tentar entender? Então, a força do sistema respiratório, esse 0098 que a gente vai entender o que é depois, e aí os componentes. Primeiro componente, aquilo que distende o pulmão. O que, que distende o pulmão? Drive pressure, elastância. Aquilo que move o gás, ou seja, componente canalicular. E aquilo que mantém o pulmão aberto, PIP, volume. Viram? Não é tão complicado assim. Aí nós temos que pensar que tem que haver energia para esses três componentes. Cada um deles tem um processo energético. Ah, mas essa aula não era de monitorização? Você não está saindo fora? Calma lá, a gente vai entender. E por fim, a gente vai multiplicar tudo isso que está entre os parênteses, como eu falei para vocês, pela frequência respiratória. Ou seja, tudo isso vai ser repetido todas as vezes. E esse é um dos pontos de discórdia hoje. Será que a frequência respiratória tem tamanha influência sobre tudo isso? Será que é correto a gente multiplicar direto pela frequência respiratória tudo isso? Então, existem aí linhas de pesquisadores diferentes que defendem veementemente seus pontos de vista e não vai ser nessa aula que a gente vai esgotar e chegar a uma verdade final sobre isso. Mas é importante vocês saberem em que ponto que está essa discussão. Muito bem. Calma lá. Eu parecia que estava entendendo, bagunçou tudo. Não, não bagunçou. Vamos retomar. O que, que eles fizeram? Eles simplificaram essa fórmula para a gente usar no nosso dia a dia. Olha que legal. Então, a fórmula da mechanical power ficou 0,098 vezes volume corrente, vezes pressão de pico, menos drive pressure, dividido por 2, vezes frequência respiratória. Opa, me parece mais fácil. De fato, por que, que essa fórmula é importante, pessoal? O que, que vocês acham? Ela é importante porque tudo que tem nela eu consigo obter na beira do leito. Eu não preciso de uma tecnologia nova além do que eu tenho no ventilador mecânico. O volume corrente eu consigo obter. A pressão de pico eu consigo obter. A drive pressure eu consigo obter. E a frequência respiratória também. Horas. Então vamos tentar entender. MP é mechanical power, que a gente vai medir em joules por minuto. E os trabalhos que estão aqui embaixo, principalmente do Ari, mostrou para a gente que a gente deve tentar manter essa mechanical power abaixo de 17 joules por minuto. Também é um assunto que está em discussão, mas é um trabalho importante que deve ser levado em consideração. 0,098, que eu falei para vocês lá atrás, é o fator de conversão de litros por centímetro de água para joules. Tá? Então, como a gente vai trabalhar em joules, tem que fazer essa conversão. Muito bem, volume corrente, como a gente está trabalhando em litros, a gente tem que colocar em litros. Então, lá no seu dia a dia, na beira do leito, quando você for calcular a mechanical power, o quê? Vou calcular a mechanical power? Vai calcular tranquilamente. Nós vamos mostrar isso. Só que você não pode errar. Então, você tem que lembrar que o volume corrente tem que ser colocado em litros. Então, se o paciente estiver com 400 ml, você vai pôr 0,4 na fórmula. Multiplicado pela pressão de pico, centímetros de água, normal, menos a drive pressure, dividido por 2, vezes a frequência respiratória total, não a regulada, mas a total. Se o paciente tiver sedado, colonizado, enfim, vai ser a frequência total. Muito bem, vamos pensar um pouco, pessoal. Nossa, que complicação, né? Você tinha falado em componente canalicular, alveolar, onde é que entra isso tudo? Está tudo aqui, nada mudou. Volume corrente é a quantidade de ar, então as moléculas estão lá. Pressão de pico menos drive pressure envolve aquele nosso esquema. Olha aqui a drive pressure, pressão de pico diretamente relacionada ao fluxo e à resistência. Então, quando eu coloco pressão de pico, eu estou incluindo a questão da dificuldade da passagem no canalículo e estou incluindo a dificuldade, a pressão gerada, que é a minha pressão resistiva. E a frequência respiratória, que tem o efeito repetição do martelo batendo, né? Então, eu vou estar o tempo todo repetindo isso. Ok? Essa equação foi testada e avaliada nos trabalhos. Esse é um trabalho muito importante que eu comentei com vocês do Ari. E o que, que ele fez, o Ari? Ele pegou estudos retrospectivos de dados de UTI, estudos grandes. Ele pegou aí 8.207 pacientes do MIMIC 3 e avaliou exatamente pacientes com SARA e pacientes normais. O que, que ele viu? A mechanical power, ela foi independentemente associada à mortalidade intra-hospitalar, à mortalidade na UTI, aos dias livres de ventilação, ao tempo de permanência hospitalar e ao tempo de permanência na UTI.
mesmo às vezes a gente usando baixo volume corrente, quando outros fatores faziam com que a mechanical power estivesse elevada, isso tinha aumento de mortalidade. Então, pessoal, é isso que vocês têm que ter em mente. Às vezes a gente tem a falsa sensação de que os nossos parâmetros estão adequados, mas a nossa energia está muito alta. Então, nós vamos ter que monitorizar isso também. Por isso que esse assunto entra dentro da aula de monitorização, na minha maneira de ver. Então, ele percebeu que houve um aumento consistente no risco de morte quando ele encontrou a mechanical power acima de 17 joules por minuto. Ele mostra isso nesse gráfico. Ou seja, aqui enquanto ficou abaixo de 17, a mortalidade ficou aceitável, e acima de 17, esses pontos aqui mostram que havia uma maior mortalidade de odds ratio. Esse é um outro estudo de 2019, onde eles normalizaram a mechanical power. O que é normalizar? Primeiro, eles pegaram só pacientes com SARA. O outro estudo do Ari não era só com SARA. E aí o que aconteceu? Eles pegaram a mechanical power, a mesma fórmula que eu mostrei para vocês, simplificada. E aí o que aconteceu? Eles normalizaram ela. O que é normalizar? Eles multiplicaram por 10 a menos 3 e dividiram pelo peso predito do paciente. Então, eu tenho a mechanical power pelo peso predito. Tá? E na hora que eles fizeram isso, a mechanical power pelo peso predito, eles foram avaliar isso, o impacto disso nos pacientes com SARA. E eles viram que na SARA leve, aumentos da mechanical power aqui não foram identificados e não tiveram associação. Mas na SARA grave e na SARA moderada, aumentos da mechanical power estiveram associados com maior mortalidade, mesmo da mechanical power normalizada para peso predito. Então, esse é um trabalho interessante, que vale a pena dar uma lida, e que mostra que realmente está associado ao aumento da mechanical power, pior resultado. Bom, mas aí, Alexandre, como é que eu faço isso na beira do leito, né? Tudo isso muito legal, mas parece que não é para mim isso. É para todos nós, pessoal. É para todos nós. Vamos tentar praticar um pouco. Vamos botar o cérebro aí para fazer exercício. Primeiro exemplo. O que a gente tem aqui? Duplo disparo. Então, olha só. Situação de duplo disparo. Na hora que eu tenho duplo disparo, o que acontece com o meu volume corrente? Ó, pessoal, acumula. Então, eu tenho volume corrente acumulado e eu tenho driving pressure aumentada. Então, eu vou ter VILI. Muito importante a gente evitar que isso aconteça. Mas, no caso, está acontecendo. Como será que está a mechanical power desse paciente? Vamos lá. Ficou atrás da nossa figura. Não sei se vocês conseguem deslocar aqui. Eu consegui agora deslocar na imagem para cá. 750 ml de volume corrente neste ponto, que é o dobrado, tá? Fluxo de 60, pressão de via aérea neste ponto aqui, atingindo 30,77. Tudo bem? Vamos então colocar na nossa fórmula, volume corrente 750, pressão de pico 26, no ponto maior ela chegava até 30 e tanto que a gente viu, drive impresso subtraindo pela PIP estava dando 18. Olha quanto deu a mechanical power desse paciente. 27,5, pessoal. 27,5. Então, isso é o que explica por que, que um duplo disparo pode levar a tanta VILI, a tanta inflamação. Você tem uma mechanical power super alta. Esse é outro exemplo prático. É o trabalho do Lohan Brochard, do Antônio Pezente, do Arthur Slutsky. O que, que eles viram aqui? A descrição da PCILI, Patient Self-Inflicted Lung Injury. Então, o que, que é isso aqui? Ó? Você tem uma lesão no pulmão. Aconteceu uma lesão que está causando SARA. No momento da lesão, logo após, o que a gente vai ter? Inflamação. Essa inflamação faz um vazamento capilar, extravasamento de fluido, edema, edema do nosso alvéolo, edema do nosso pulmão. Esse edema leva a aumento da nossa mecânica na troca de gases. O paciente fica taquipneico, começa a puxar o ar. Aumenta o drive inspiratório e respiratório do nosso paciente, olha só. Com isso, eles observaram que esse ar era primeiro puxado para a parte posterior e depois para a parte anterior. Então, todo o volume é concentrado na parte que está mais doente e depois jogado na parte anterior. Isso eles chamaram de efeito pêndulo ou pendeluft. A gente pode ver, não consegue ver isso no ventilador mecânico. Isso é bem descrito quando a gente usa, por exemplo, tomografia de impedância elétrica. Nós vamos mostrar isso para vocês. E aí, o que, que acontece? Esse processo vai levar ao que eles descreveram como PCILI, ou Patient Self-Inflicted Lung Injury. O próprio paciente está causando a sua inflamação e piorando a sua inflamação. Claro que isso vai entrar num ciclo vicioso, porque se ele inflama mais, ele tem mais vazamento capilar, mais edema e por aí vai. Então, como cortar isso? Só tem um jeito. Você precisa entubar, você precisa sedar, eventualmente pluralizar e tentar homogeneizar essa ventilação mecânica.
Daí, às vezes, até alguns estão advogando a intubação precoce, até nos casos de corona, por exemplo, exatamente para evitar esse processo de empecilho. Recentemente, existiu artigos, existem questionamentos sobre isso, será que nós não estamos exagerando na questão da empecilho? Será que isso não gera intubação precoce demais? Tudo a discutir. Não tem verdades nesse ponto ainda. A gente precisa pôr tudo com calma, humildade, discutir o assunto para chegarmos à conclusão. Acho que nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Mas que esse mecanismo existe, não há nenhuma dúvida. Esse é um vídeo que eu vou mostrar para vocês, que a gente fez lá no IRCAD. Quem não conhece o IRCAD de Barretos, é um centro de treinamento muito importante que tem no nosso país, em parceria com a França. Ele é liderado lá pela doutora Cristina Mendola, em Barretos, também pelo Dr. Jorge Valiati, Dr. João Manuel da Silva Júnior, e todo ano existe um curso de ventilação mecânica e existe um curso de anestesia. E aí, nesse curso, são usados modelos animais, onde a gente mostra a SARA e todas as consequências. Esse era um animal que estava, então, um modelo de SARA importante, e entre um grupo e outro, o que aconteceu é que ele escapou da coralização. No momento que ele escapou da coralização, ele começa a puxar o ar, começa a ter contração diafragmática. E a gente vê, nitidamente pela tomografia de impedância, que o ar começa a vir primeiro para a parte posterior, para depois vir para a parte anterior. Observem isso. Primeiro, é bem rápido, ele vem para a parte posterior, depois vem para a parte anterior. E existe uma ferramenta no aparelho que você pode ligar para perceber exatamente esse efeito do Pendeluft. E a gente percebe nitidamente que ele estava concentrando mais ar na parte posterior, que era a parte mais doente. E é exatamente isso que acontece. Está havendo uma hiperdistensão nessa região. Mais uma vez, a hiperdistensão. Isso também a gente pode ver em pacientes. Esse paciente ele é um ser humano extremamente taquipneico, tá? Aí que não é modelo animal, extremamente taquipneico, a frequência respiratória é de 60. Eu até vou voltar por de novo para vocês esse vídeo. Então, aqui, ó, extremamente taquipneico, uma frequência de 60, volume corrente baixo, é uma pessoa pequena, pressão de pico de 26, tá? Uma drive pressure de 8. E veja que o ar vem primeiro para a parte posterior, depois para a parte anterior. Essa parte ela tá, é como se ela estivesse recebendo o dobro de volume corrente. Estão vendo aqui embaixo? E quando você liga a ferramenta, você percebe a aumento de hiperdistensão, essa pixelização aqui na parte posterior. E essa área está recebendo o dobro quase de volume corrente, olha só. E está sendo inflamada. Então é uma forma também importante de monitorizar esse efeito pêndulo-pendeluft. Porém, isso depende dessa tecnologia. Eu não consigo ver isso no ventilador mecânico. Vamos fazer o cálculo da mechanical power desse paciente? Vamos lá. O volume corrente dele era baixo, 200 ml. A pressão de pico era 26, nem tão alta. A driving pressure era 8, mas olha a frequência respiratória. Quando a gente faz o cálculo disso, olha quanto dá mechanical power. Ou seja, esse paciente não está com parâmetros assim tão alterados do ponto de vista de volume, pressões, mas a taquipneia está tendo uma influência enorme. Isso, inclusive, é um dos motivos da discussão se a taquipneia tem tanto impacto assim. Será que a gente deve levar tanto em conta só a frequência respiratória? Como eu disse, nós não vamos esgotar esse assunto aqui, podemos discutir depois, mas está sendo feitos outros raciocínios, outras fórmulas estão surgindo, mostrando aí que talvez a drive pressure tenha mais importância do que todos os outros parâmetros. Talvez não seja só ela, mas a frequência respiratória tem um parâmetro, um fator menor, e a PIP, que acabou de alguma forma sendo colocada de uma forma subentendida aqui, quando a gente põe a driving pressure, a PIP entra aqui, né? Talvez ela tivesse ter um papel maior dentro dessa forma. Enfim, tudo isso são coisas que a gente vai ter que questionar mais adiante. O que eu quero dizer para vocês, é viável monitorizar a mechanical power na beira do leito, no dia a dia. Se você não fizer isso, você pode gerar uma falsa impressão de ventilação protetora, quando na verdade a gente está moendo o pulmão, mas ainda existe discussão na literatura sobre exatamente quanto cada um desses parâmetros impacta na mechanical power. O que se recomenda hoje é que a gente tente manter pelo menos aí abaixo de 17 joules por minuto. O que a gente espera do futuro? A gente espera que a gente consiga essa resposta, qual desses parâmetros influencia mais a mechanical power, se a gente realmente vai precisar. Se um deles for o único, aí não vai precisar ficar fazendo cálculo de mechanical power. Mas se existir realmente valores variados de influência, vale a pena a gente ter a mechanical power calculada no nosso dia a dia, e aí, eventualmente, até os ventiladores mecânicos vão poder trazer essa fórmula já embutida e monitorizar isso para a gente em tempo real. Então, a imagem que eu quero que vocês guardem é essa aqui, né? Aqui está o ventilador mecânico,
aqui, infelizmente, o pulmão e aqui nós. Então, não adianta. Nós somos responsáveis pela ventilação mecânica do nosso paciente. Não é o ventilador, não é o paciente que é culpado do seu próprio problema. O que a gente faz na ventilação é nossa responsabilidade. E a monitorização depende tão exclusivamente da equipe multiprofissional. Médico, fisioterapeuta, enfermagem, todo mundo tem que estar junto para evitar que isso aconteça com o pulmão do nosso paciente. Então, concluo dizendo que a monitorização é parte essencial da ventilação mecânica. Com as curvas, você pode oferecer uma qualidade mais precisa na sua ventilação mecânica, mas não é suficiente. Monitorização contínua é recomendada. Se você puder ter mais tecnologia para monitorizar, ótimo. Mas não é ela que vai diminuir a mortalidade. Não é o tomógrafo disso, ou tomografia convencional, ou o que for, ultrassom. Não é a tecnologia que diminui a mortalidade, mas é o que você faz com os dados que a tecnologia gera. Então, você tem que saber interpretar esses dados e tomar uma conduta baseada neles. E monitorizar mechanical power, pelo que foi mostrado, é factível no dia a dia, tentar mantê-la abaixo de 17 joules por minuto. Eu acho que essas seriam as mensagens que eu queria trazer para vocês. Obrigado aí, e vamos abrir aí a discussão. Eu vou ver se tem um jeito de interromper. Pronto, interrompi. Estou à disposição. Perfeito, professor. Como sempre, muito claro aí na sua exposição. Uma didática sempre muito boa. Estava, inclusive, com saudade já de ver uma aula sua aí. Fazia tempo que eu não via. Deu para matar as saudades aí. Pessoal, acho que conseguiu aproveitar bastante a revisão desde lá da nossa equação do movimento até aí a mechanical power. Deu para a gente não só rever, mas entender como aplicar isso no dia a dia, que acho que é o mais importante, né? Entender a aplicabilidade das coisas é muito importante, porque às vezes esses conceitos parecem que estão muito longe da beira do leito, e na verdade não, eles fazem parte ali do nosso dia a dia, da beira do leito, e quanto mais você consegue entender como aplicar isso ali na beira do leito para o paciente, melhor fica a sua prática, né? Exatamente, Ivens. Esse é o grande ponto que as pessoas precisam entender. Essa é uma frase que não é minha, mas é uma frase muito sábia. O inferno está nos detalhes. E em ventilação mecânica, isso é essencial. Ventilação mecânica, pessoal, colocar o paciente no ventilador, ligar o aparelho, muitas pessoas sabem. Agora, ventilação mecânica de qualidade depende de dedicação. Depende de você ir à beira do leito. Depende de você, às vezes, pegar um banquinho e ficar ali, observar o paciente, observar a contração do abdômen, contração da musculatura, se o circuito está balançando. Tudo isso são detalhes, são dicas que você precisa coletar na beira do leito para você poder fazer ajustes no seu ventilador. Óbvio, mas eu tenho muita gente para ver. Isso é um outro problema. Aí você tem que equacionar com a sua equipe como fazer isso, mas você precisa dedicar tempo em ventilação mecânica, senão você não vai conseguir fazer a melhor ventilação possível. E infelizmente, a gente que vem para a área da saúde, a gente tem um preconceito muito grande, né, com a matemática e com a física, mas quando você leva os conceitos de física e matemática para ventilação mecânica, a interpretação dela fica muito mais fácil. Quando você passa a usar a física da coisa ao seu favor, ao entendimento e principalmente ao como você pode... qual a conduta que você pode tomar em frente àquela alteração que você está vendo ali. Porque é física pura, né? Não tem como fugir disso, né? Um sistema fechado com deslocamento de gás, né? Exato. Exatamente isso. Nós fomos para a área da saúde, eminentemente, porque gostamos disso e geralmente não gostamos de matemática e de física, hidráulica, conceitos, e que acabam sendo um pouco abstratos. Nós já demos aí, seguramente, mais de 300 cursos de ventilação mecânica e tem muita experiência de ver a carinha dos alunos, que aqui no caso não estou conseguindo ver, por conta do sistema, mas é normal. E o que, que acontece? As pessoas ficam meio horrorizadas, depois vai passando o tempo, aí você vai para a aula prática e você começa a ver que vai caindo a ficha em timings diferentes, cada um tem o seu, mas vai caindo a ficha. Quando a pessoa põe a mão na massa, quando ela faz a prática. Então, o que, que eu recomendo para vocês? Se vocês puderem, pega um ventilador. Hoje em dia é muito comum conseguir um simulador, nem que seja um pulmãozinho desse que vem de teste do ventilador. Pega um, uma hora que está calmo o plantão. Sempre tem um momento que acalma o plantão. Tem um ventilador parado aqui. Pega o ventilador, põe no pulmão teste e vai mexer. Mexe um pouquinho. Mexe na pressão de suporte.
mexe na pressão de platô, na pressão na PCV, põe em VCV, vê o que muda, faz a pausa inspiratória, faz a pausa expiratória. Eu nessa aula de monitorização, eu te deixei algumas coisas de fora, porque senão ia ficar muito extenso, como, por exemplo, a autopip. Autopip é uma coisa que a gente tem que medir, a gente tem que monitorizar. Então, a gente tem que fazer a pausa expiratória para monitorizar a autopip. Outra coisa que eu também não coloquei e gostaria de falar, aproveitar que eu estou aqui, é o vazamento. Por exemplo, só você olhar a curva de volume corrente, você já vê se tem vazamento, só de bater o olho. Na curva de fluxo, você vê autopip, se não chegar o fluxo expiratório no zero, tem autopip. Mas aqui, pelo que o Ives comentou, da plateia, da audiência, isso é uma coisa que você já é dia a dia de vocês, então eu quis trazer alguma coisa a mais. Mas a monitorização, ela é isso, quer dizer, o que, que o ventilador pode me trazer para oferecer uma monitorização segura para o meu paciente, oferecer uma monitorização, uma ventilação, perdão, segura para o paciente, oferecer um cuidado adequado. É isso. Exatamente, perfeito. Pessoal, vocês podem mandar pergunta aí no chat, tá? No YouTube, a gente vai responder algumas perguntinhas. Enquanto isso, vou comentar algumas coisas com você, professor, que você comentou uma coisa que eu achei muito legal, que foi incluir as assincronias nessa aula. Porque muitas vezes a pessoa vai no congresso, ela quer assistir aquela aula top da ventilação mecânica que enche a sala, que é a aula de síndrome do desconforto respiratório agudo, é a aula que as pessoas mais buscam, que elas mais querem ver, que elas se preocupam no dia a dia, mas eu acho que o nosso arroz e feijão ali da UTI é muito a sincronia, é o que você vai encontrar todo dia, e faz muito diferença no manejo do nosso paciente no dia a dia, é você saber identificar e principalmente corrigir as assincronias, né? E às vezes a gente não tem essa visão ali da beira do leito, e às vezes a pessoa tem aquela falsa sensação de que por ela estar oferecendo 6 ml por quilo do paciente dela, e no primeiro momento a driving pressure estava controlada, o platô estava controlado, ela acha que está tudo sob controle. Mas a partir do momento que aparecer uma sincronia, tudo muda de figura, né? A gente viu ali o efeito dos volumes se somando no duplo disparo, mesmo os pacientes que às vezes não estão interagindo, fazem o disparo reverso, que também vai acontecer isso, somar volume, aumentar as pressões. Então, esse conceito é muito legal, né? De que a sincronia também vai gerar lesão e que a monitorização faz parte de tudo isso, né? Exatamente. Então, não é só a monitorização da mecânica, mas também a monitorização de como nós estamos, como a ventilação real está acontecendo. A sincronia, como a gente tentou colocar, ela acaba, pelos seus mecanismos, tendo uma chance grande de causar VILI. E aí, isso inclusive foi motivo de discussão no resultado do estudo ARTE. O próprio Marcelo Amato colocou isso numa aula que eu tive a oportunidade de assistir, onde ele comentou que poderia ter havido muito duplo disparo e esse duplo disparo tem inflamado mais o pulmão dos pacientes. Então, tudo isso é uma coisa que são pontos que a gente precisa ficar de olho no nosso dia a dia. O trabalho do Luiz Blanche mostra exatamente isso. Quer dizer, se você tiver um índice de assincronia maior que 10%, ou seja, envolver todas as assincronias, se for acima de 10% continuamente, está associado com maior mortalidade, gente. Então, a sincronia faz parte do processo de vigilância e sedar o paciente não é a solução. Eventualmente, você vai precisar sedar. Dependendo do quadro clínico, não há como. Mas você tem que ter todo um raciocínio, porque às vezes basta fazer ajustes de tempo expiratório, de modo, e você vai melhorar a sincronia. Sem precisar sedar, sem precisar aumentar o tempo de ventilação mecânica do paciente, sem precisar aumentar a chance dele ter PAV, por exemplo. É quando você aprende a fazer a leitura ali da ventilação mecânica, de olhar os gráficos, comparar o gráfico com o seu paciente, olhar para o paciente também, né? Porque às vezes as pessoas olham só para a tela e esquecem de dar aquela olhadinha para o lado, né? Uma coisa que importa bastante que é o paciente. Quando você compara as duas coisas, a sedação passa a ser realmente, talvez, muito secundária, terciária nesse processo de resolver a assincronia, né? Você realmente consegue resolver a grande maioria com os ajustes adequados ali da ventilação, e tentar realmente tornar a coisa sincrônica de verdade com o paciente. O que, que ele está querendo e o que, que eu estou oferecendo, né? Exato, exatamente isso. Tem uma coisa também que é um pouco que a gente observa na prática, e é com relação
Quando a gente vê um doente muito grave, por exemplo, igual a gente está vendo agora essa onda dos pacientes COVID-19, onde são doentes muito graves, alterações muito complicadas de hipoxemia, as pessoas têm uma tendência de monitorizar melhor esses pacientes mais graves, de ir atrás mais da mecânica, fazer cálculos, talvez esmiuçar um pouco mais o que está acontecendo com esse paciente. O que a gente não vê de rotina em pacientes talvez menos graves. Não aqueles rápidos de pós-cirúrgico, talvez que a gente estube muito rápido realmente, mas outros pacientes de rotina que a gente tem na UTI, as pessoas não monitorizam tanto e acaba passando batido, né? E a gente vê, por exemplo, no trabalho do Ari, o Ari sempre faz trabalhos com pacientes também que não são ali de síndrome de desconforto respiratório agudo, né? Mostrando que esses pacientes também sofrem, né, com a ventilação mecânica Opa! e que a mortalidade vai influenciar nesses pacientes também, né? Às vezes o paciente que era cirúrgico e que ia evoluir tudo bem, mas ele não está tão grave quanto o paciente com SARA, mas ele não está evoluindo como esperado. Esse paciente tem que ser investigado, ele tem que ser avaliado do ponto de vista de mecânica, ele tem que ser monitorizado adequadamente. Ele pode estar sofrendo um processo inflamatório pulmonar pela forma como você está ventilando ele. Então, é fundamental. Bem colocado. Como as pessoas estão mandando poucas perguntas por enquanto, eu estou levantando algumas questões que apareceram aí durante a aula, mas já tem algumas perguntas aqui, eu já começo a repassar. Só levantar um ponto aqui, aproveitando que a gente tem muito fisioterapeuta na aula, professor. A importância dessa monitorização da ventilação e da mecânica para a fisioterapia também, quando a gente pensa na própria atuação da fisioterapia frente àquelas alterações. Então, às vezes não precisa daquela história, ah, eu vou aspirar para ver. Não, a mecânica te mostra isso. Se você acompanhar a mecânica ao longo do seu plantão, ela te dá sinais de que seu paciente está tendo alterações que te leva a pensar que tem secreção. O próprio formato ali da curva, né, curva serrilhada, vai te mostrar isso. Ou então você tem uma diminuição do pico de fluxo expiratório, uma alteração, uma lentificação da saída do fluxo, pode te demonstrar uma resistência. Ou então, às vezes a pessoa fica quebrando a cabeça ali na frente do ventilador um tempão pensando o que fazer, em vez de fazer os cálculos e ver se o problema está tá na parte da resistência, ou se está ali no problema está na complacência. Então, assim, o problema está na resistência, eu não tenho manobras fisioterapêuticas que vão alterar a resistência. Então, obviamente, não está na minha mão essa mudança. Então, assim, vou lá chamar o médico, pode ser que o problema do paciente seja um bronquiespasmo, a gente vai medicar esse paciente adequadamente, a gente vai resolver esse problema. Ou dependendo do que for na complacência, eu posso tentar resolver esse problema com algumas manobras, algumas atitudes fisioterapêuticas, ou de posicionamento, ou de alteração da ventilação, né? Então, assim, o fisioterapeuta, o médico, frente a isso, podem tomar a decisão muito mais facilmente quando ele tem esses dados na mão, né? Ao invés de tentar ficar enxergando a coisa simplesmente no escuro e ficar fazendo tentativa e erro, né? Exatamente, exatamente esse o ponto. A gente não deve ficar fazendo tentativa e erro, a gente tem que usar a monitorização para fazer diagnóstico. Diagnóstico beira-leito. Tá? O que a gente tem visto, e muito comum, por muitos anos a gente viu isso, e ainda acontece, é que as pessoas tratam, não o paciente em si, não o processo inflamatório que está acontecendo, elas tratam números. Então, é muito comum, o paciente está saturando 90, 90, 88. A coisa mais comum é aumentar FiO2. Ou então alguém vai lá, vamos aumentar um pouquinho a PIB. Ah, tá 10? Põe 12. Ah, melhorou só um pouquinho? Põe 14. E pronto. Isso não. O que que é isso? Que conduta foi essa? Por que você fez isso? Se baseou em quê? Como é que estava a mecânica desse paciente para você fazer isso? Como essa mecânica ficou depois do que você fez? Não existe recrutamento incremental. A gente tem que fazer todo um processo que segue a literatura, segue as orientações, né? Então, são condutas que as pessoas tomam, como você falou. Às vezes para melhorar a saturação, melhorar o PO2 e CO2 sem perceber a consequência que está tendo. Ah, eu aumentei o volume corrente porque veio retendo o CO2. Alterou toda a relação em Zs. Será que esse paciente não vai passar a fazer auto-PIP? Então, todas essas coisas, uma coisa está ligada na outra. Eu não posso chegar na beira do leito e fazer modificações para tratar a gasometria do paciente sem avaliar qual é a consequência na mecânica, sem avaliar qual é a alteração que isso leva para o pulmão desse paciente. Então, é isso que as pessoas têm que ter em mente na hora que elas alteram o ventilador, mudam o ventilador. Senão, elas acabam tomando condutas, como que eu posso dizer, de receita de bolo, né? O PCO2 está alto, aumenta o volume, ele aumenta.
PCO2 está baixo, diminui o volume, ou aumenta a frequência. Qual que é a consequência disso para o paciente? Eu preciso ver o paciente como um todo, e a mecânica é essencial. Uma coisa que acho que a gente já percebia no dia a dia, mas que ficou muito clara, principalmente no começo da pandemia, é que as pessoas frente à ventilação mecânica parece que elas estão numa corrida para chegar tipo no santo graal, que para elas é uma boa saturação ou uma PCO2 controlada. Como se a ventilação servisse simplesmente para chegar nesses dois objetivos, né? E que por um lado bom da pandemia, que isso conseguiu mudar a ideia de muita gente frente a isso, porque acho que muita gente percebeu que isso não tirava os pacientes antes da UTI, não diminuía a mortalidade dos pacientes, pelo contrário, talvez essa corrida piorasse, porque era uma corrida a qualquer custo, né? Aumentar o volume corrente, aumentar a PIP, sem levar em conta todo esse processo da mecânica que você passou aí na aula. Então, acho que isso é uma coisa boa que a gente está levando aí da pandemia, né? Que as pessoas estão prestando mais atenção na mecânica, as alterações. Cada apertada no botão que elas estão fazendo estão levando essas alterações na mecânica, e que o principal objetivo da ventilação é realmente proteger o pulmão, mais do que chegar naquela PO2 tão esperada, né? Exatamente, esse é o raciocínio. Eu acho que se tem um benefício, infelizmente o ser humano cresceu muito durante as guerras, a ciência, né, cresceu muito durante as guerras, a penicilina, todas essas coisas foram durante guerras. Então a gente vê que nessa pandemia, que não deixa de ser uma espécie de guerra, certamente está sendo feito muito aprendizado, muita gente que é recém-formada está no front, na batalha, e não tem essa maturidade de entender ainda, não tem essa aplicação desse conhecimento de ventilação mecânica, e acha que basta pôr lá no fole, e é um fole que o ar entra e sai, pronto. E infelizmente não é assim, né? Infelizmente não é assim. A pessoa não entende por que que ela tratou o paciente 10 dias e ele morreu. Ou então, o que que aconteceu? Eu fiz tudo certo, né? Por que que o pulmão está piorando? Ah, esse vírus é fogo. Mas, na verdade, não é só o vírus que é fogo. Existe um cuidado que tem que ser aplicado que é correto. Esse cuidado, ele tem que ser bem equacionado. E, infelizmente, depende da experiência de ventilação mecânica de cada um. Um questionamento, na verdade, ou talvez uma angústia de muitas pessoas que chega para mim, que talvez chegue para você também, é sobre os ventiladores que elas têm disponíveis para trabalhar com os pacientes. Muita gente fala, ah, é porque meu ventilador não faz os cálculos, ou meu ventilador não tem as curvas. A gente sabe, obviamente, das limitações e das facilidades que isso traz, mas como que a gente pode deixar isso de lado e tentar fazer o melhor possível com aquilo que a gente tem? Boa pergunta. Olha só, eu fiz a minha residência em 1992 e nessa época não tinha chegado ainda os ventiladores com curva, mas eu tinha excelentes ventiladores em mãos. Por exemplo, o Bennett 7200, que era um ventilador que não tinha curva, mas fazia tudo. E eu consegui, nós estamos tratando aqui, na verdade, de valores matemáticos. Então eu conseguia fazer pausa inspiratória, eu conseguia obter a pressão de platô, eu sabia quanto era a PIP, e aí eu ponho nas fórmulas. E a gente fazia, pegava, comprava papel milimetrado na papelaria, fazia o cálculo da curva PV, fazia uma ventilação ótima, fazia uma ventilação perfeita, quer dizer, dentro do esperado para a época. E o que que acontece? Obviamente que eu não quero que ninguém saia fazendo, comprando papel milimetrado, não é esse o ponto. Mas entendam que você não precisa nem das curvas necessariamente para fazer uma boa ventilação, desde que você tenha em mente a equação do movimento. Desde que você consiga medir esses números, e é possível medir na maioria esmagadora dos ventiladores, mesmo os antigos, você consegue fazer essas medidas de números e colocar nessas fórmulas que eu passei para vocês, não é complicado. É uma questão de treinar. Por isso que eu falei, vai lá no seu ventilador, usa o recurso que ele tem, põe o pulmão teste, fica lá no seu plantão calmo, testando, fazendo, vendo a fórmula, ah, olha a equação, olha como é que é. Olha o que aconteceu aqui, aumentou a pressão, dobrei o volume, aumentou a pressão, baixei o volume, aumentei a PIP, olha o que aconteceu. Então, são coisas que vão fazer você pegar a mão, sem arriscar a vida do paciente, e treinar o seu raciocínio, né, que é a famosa simulação. Nem acho tão ruim essa sua ideia do papel milimetrado, não, viu, professor? Não precisa ser todo dia para todos os pacientes, mas talvez parar um dia e fazer esse exercício É um grande exercício. de enxergar o que realmente você está vendo, porque às vezes a gente olha e não enxerga, né?
Assim, olhar, entender, desenhar, acho que isso facilita muito depois você bater o olho nas curvas e realmente ter isso muito claro na cabeça, né? Sua frustração quando você constrói uma curva PV, que é uma reta, uma curva, você fala, meu Deus, o que está acontecendo? Aí você vai ver a limitação do método, vai ver que nem sempre você vai conseguir obter uma curva realmente, nem sempre vai ser fácil identificar o ponto de inflexão superior e inferior. Enfim, gente, ventilação é um vírus que quando pega na gente, não cura nunca mais. Quem gosta, gosta e vai até o fim. Mas o que eu preciso é que as pessoas, seja médico, seja fisioterapeuta, seja enfermeiro, quem tiver envolvido com ventilação mecânica, entenda que é uma coisa agressiva, é um recurso muito precioso, mas que pode matar. Então, a gente precisa monitorizar o que a gente está fazendo. Porque se a gente não fizer isso, a ventilação pode ser mais deletéria do que benéfica. Professor, entrando um pouquinho aqui na pergunta do pessoal, as pessoas que mandaram a pergunta entraram mais ou menos no mesmo tema, porque a gente fala bastante de monitorização da ventilação, mas talvez mais focado nessa monitorização estática, de quando o paciente está sedado ou curarizado, e muita gente tem dúvida de como monitorizar isso, até mesmo a driving pressure, P01, pressão de oclusão. Nos pacientes que estão em ventilação espontânea já. É possível a gente fazer esse tipo de monitorização? A gente já tem algumas técnicas. Como que fica essa questão P01, pressão de oclusão, driving pressure no paciente em ventilação espontânea? P01, eu vou falar especificamente dela no começo, é um método que tem alguns ventiladores, não todos, que pega exatamente essa pressão muito no início e dá uma indicação para a gente do nosso centro respiratório, do esforço do paciente, da vontade do início do disparo. Então, ela pode ser utilizada, tem trabalhos mostrando isso, não tem nenhum problema, e é justamente para pacientes que têm o drive aparecendo. Agora, muito mais interessante são métodos mais novos, que envolvem aparelhos específicos. Por exemplo, um modo ventilatório que permite que você tenha toda a mecânica de paciente espontâneo, vem com ventilação espontânea, é a PAV Plus. A PAV Plus é um modo que te dá, sem você invadir o paciente, uma estimativa muito próxima, muito precisa da pressão alveolar em tempo real. Tanto que você consegue ter auto-PEEP em tempo real e você consegue ter a pressão de platô em tempo real, pressão que eles chamam Pelang. O que é isso? Como é que funciona a PAV Plus? Obviamente não vou conseguir entrar aqui agora em todos os detalhes por causa do tempo, mas o aparelho, ele reage a PEMUS do paciente. É um modo dito para quem está com drive. O paciente faz a pressão negativa e ele vai receber pressão positiva proporcional ao esforço do paciente. Então, você vai conseguir perceber quanto de energia esse paciente está gastando para colocar o ar para dentro e o ventilador vai ajudar uma porcentagem dessa energia. É um resumo rápido de como funciona a PAV Plus. Só que o que que acontece? Eles perceberam que se você fizesse pequenas micropausas inspiratórias, logo na inicialização da PAV Plus e depois, periodicamente, de forma randômica, essas micropausas elas duram apenas 300 milissegundos. Mais ou menos um conceito parecido com a P.1. E o que acontece? Esses 300 milissegundos, ele consegue medir, então, a pressão alveolar. Você vai falar, mas você não tinha dito que era 2 segundos? De fato, são 2 segundos. Mas o que que eles colocam? Eles fazem várias micropausas, colocam numa equação especial que eles desenvolveram, e essa equação dá para eles uma estimativa muito próxima da realidade da pressão alveolar. E com isso, eles conseguem ter a medida da mecânica, conseguem ter a complacência em tempo real num paciente que está ventilando espontaneamente. Então, esse é um modo que, como eu falei, específico de um determinado tipo de ventilador, mas que te dá a possibilidade de você ter a monitorização da sua complacência, da sua resistência em tempo real, e você consegue medir até a auto-PEEP em tempo real com pacientes em ventilação espontânea. Um modo interessante. Qual seria a segunda parte da pergunta que queria saber? Perguntei sobre P01, pressão de oclusão, driving pressure, e o que mais que a gente pode levar em conta na ventilação espontânea, né? Outro problema da driving pressure é muito importante, porque o que que acontece? Todos os trabalhos que o Amato usou para fazer o trabalho dele são trabalhos onde o paciente estava muito sedado ou até curarizado. São os trabalhos de SARA. Então, esse valor de 15 que foi obtido é um valor que foi utilizado para o paciente sem ventilação espontânea. Com ventilação espontânea, você vai ter que incluir a PEMUS na driving pressure. Então, se você está com uma driving pressure de 15 e o paciente está fazendo menos 3 de PEMUS, na verdade, é 12. Então, teoricamente,
você não vai... Nesses casos, vai ter que usar uma drive pressure ainda mais baixa para conseguir impedir a inflamação do seu pulmão. Então, esse é um ponto que a gente vai precisar levar em consideração. A coisa então está evoluindo de um jeito, tamanho, que, por exemplo, no próprio aparelho que faz PAVE Plus, ele mede o work of breath, né? O OBE do paciente. E aí, o que, que você vê ali? E nesse trabalho da ventilação, ele é medido em joules por minuto. Como eu falei, você pode transferir isso para centímetros de água. O que é a PEMUS? O que o aparelho faz é o contrário. Ele mede a PEMUS em centímetros de água negativos e transforma e estima isso em joules. Então, se não quisesse colocar em joules, poderia colocar apenas quanto de pressão negativa está fazendo. E a gente teria essa noção. Né? Se eu fizer assim, ou fizer a segunda vez, eu tive uma PEMUS muito maior. E nessa PEMUS muito maior, eu tive muito mais gasto de energia. Então, esse é o raciocínio. Então, nesse caso da driving pressure, vai ser o mesmo raciocínio. Quer dizer, a gente vai precisar levar em consideração o esforço que o paciente está fazendo na monitorização da nossa driving pressure. Ou seja, existem muitos trabalhos científicos ainda que precisam ser realizados para a gente saber qual é o valor ideal, que caminho seguir em relação a essa monitorização. Não temos essa resposta ainda. É um detalhe bem importante, né, que a grande maioria das pessoas esquece. O paciente começa a interagir na ventilação mecânica, ou mesmo quando já está lá em espontâneo, é que não é só a pressão de suporte que você está oferecendo, né? Tem o esforço do paciente também. Está escondido ali, muitas vezes, no ventilador mecânico, né? Principalmente se está usando, por exemplo, modo PSV, você não enxerga claramente o esforço do paciente, né? Lá no hospital do servidor, a gente tem PAVE Plus em todos os ventiladores, então eu gosto bastante de colocar sempre que possível. Você começa a enxergar um pouco mais essa mecânica escondida por trás da ventilação, né? Então fica mais claro essas coisas. E como é um modo proporcional, acaba tendo aquele autoajuste do ventilador também. Mas no modo pressão de suporte, muitas vezes passa batido, né? Você tocou num ponto, Ivens, muito interessante. Todos nós, né, médicos, físicos, que gostamos de ventilação, gostamos muito da pressão de suporte. E a pressão de suporte, veja só como ela às vezes nos deixa agoniados, porque o paciente está em pressão de suporte e ele está bem. Você olha para ele, ele está lá com 12 de suporte, fazendo uma frequência respiratória de 14. E você, na verdade, não sabe se ele está gastando a sua musculatura durante todo o tempo inspiratório ou se ele tão somente disparou o aparelho. Ele pode ser só disparado o aparelho. Porque como é que funciona a pressão de suporte? Uma vez disparado, o aparelho vai abrir o fluxo, vai ter lá o tempo de subida, a rampa, ele vai atingir o valor da pressão e vai manter essa pressão. E o fluxo vai baixando até o ponto de ciclagem. Tudo bem? Então, não precisa que o paciente faça nenhuma força. Basta que ele dispare o ventilador. Então, se o paciente fizer apenas esforço de disparo e depois parar de contrair a musculatura, ele vai receber o mesmo ar. Vai depender da mecânica da pulmonar, se ele está com pulmão duro, se ele tem obstrução, mas ele vai receber aquele ar, sem fazer esforço nenhum. Por outro lado, ele pode querer mais ar, por isso que é um método confortável. A pessoa puxa o ar, o ventilador não pode deixar cair a pressão, então aumenta o fluxo para manter a pressão. Beleza, é isso que é bom da pressão de suporte. Aí, quando você pega um paciente desse e coloca em PAVE, é impressionante. Ele imediatamente faz taquipneia reacional. Por que que ele faz taquipneia reacional? Porque ele não estava usando a musculatura dele. Ele estava só disparando. Então, quando você vai olhar a PEMUS dele, era uma PEMUS miserável. Porcaria de PEMUS, pouquinho, só para disparar o aparelho, só fazer o trigger. E aí, na hora que ele faz essa PEMUS porcaria, ele gera o quê de pressão no PAVE Plus? Quase nada. E gera quase nada de volume corrente. Se o centro respiratório dele é normal, o que que se espera? Que ele vai aumentando isso progressivamente. Mas antes dele aumentar essa PEMUS progressivamente, ele vai primeiro ficar taquipneico. Super, super comum, você que tem experiência com o PAVE Plus, na hora que você coloca o paciente, ele fica taquipneico. E as pessoas que não têm experiência, elas ficam agoniadas e voltam para trás na pressão de suporte. Quando, muitas vezes é a hora de você conversar com o paciente. Se ele estiver consciente, com nível de consciência adequado, explicar para ele: puxa o ar fundo, agora você que está comandando o ventilador, respira fundo, e ele vai perceber que o ventilador vai reagir a ele. Agora, óbvio, se ele não tiver reserva muscular, se ele tiver polineuropatia, se ele tiver um trabalho muito grande para pôr o ar para dentro, não adianta nada você conversar com ele. Ele vai ficar taquipneico, ele vai fazer volume corrente baixo, e aí você vai ter que repensar o seu processo de desmame. E isso é a importância do que o Ivan estava falando para a gente. Você vai ter a mecânica na mão
para você conseguir, então, tomar essa decisão. Não, aqui não dá, eu tenho que voltar para trás, repensar, ver o que está acontecendo e rever todo o caso, para, então, reiniciar o meu processo de desmame, que, no caso, aí vai se configurar cada vez mais como um desmame difícil, né? Eu toquei nesse assunto só para poder dar um gancho numa outra coisa que eu queria perguntar para ver a sua visão disso, sem querer pôr muita lenha na fogueira, alongar muito a discussão, mas porque é um conceito que, principalmente esse ano, eu já vi pelo menos dois trabalhos no último mês levantando essa bola aí. E muitas vezes, quando a gente está indo atrás da ventilação protetora pulmonar, sem querer, a gente acaba caindo numa outra coisa, que é a lesão induzida no diafragma pela nossa ventilação. Seja por subassistência, porque você exige demais desse diafragma e isso inflama ele, né, igual qualquer músculo quando a gente coloca ele para fazer um esforço, ou por sobreassistência, quando você tira justamente o que você estava falando agora, você tira o esforço do diafragma e quando a gente tira o esforço de qualquer músculo, a gente gera atrofia. E aí quando você precisa desse músculo de novo, você não tem ele, né? Então, qual a sua visão sobre isso, professor, e como equilibrar a ventilação protetora do pulmão com a ventilação protetora pro diafragma, apesar da gente ainda estar engatinhando nesse segundo conceito? Essa visão, esse problema é gravíssimo, né? Nós temos que pensar, isso é uma coisa que eu sempre converso também com o Diogo Toledo, que é de nutrição, nós temos que pensar que a ventilação em si, só a ventilação em si não é o que vai fazer a diferença. Nós temos que pensar o paciente como um todo, né? A parte muscular, a parte de reabilitação, a parte de nutrição, porque senão a gente vai até proteger o pulmão, mas o que adianta se ele for morrer porque vai ter polineuropatia, não vai conseguir ser desmamado ou perder massa muscular. Então, tudo isso a gente vai precisar pensar conjuntamente, multiprofissionalmente. Eu acho que a ventilação, ela tem fases. Numa fase ultra aguda, você vai, com certeza, ter que se focar muito na questão da ventilação protetora e você vai ter que fazer uma sobreassistência no primeiro momento. Mas essa sobreassistência, ela vai ser, tem que ser o máximo, o mais rápido possível, substituída, né? Ou seja, assim que possível, que o paciente tiver um equilíbrio clínico, você conseguir voltar a ativar essa musculatura e voltar a ativar não só a musculatura do diafragma, mas também toda a musculatura, né? Fazer a assistência muscular para reabilitação e impedir a atrofia dessa musculatura, coisa que você começou a fazer lá no servidor e depois seguiu brilhantemente adiante. Então, todo o processo de reabilitação, ele começa prevenindo, na minha opinião. Você não pode, se você for começar lá na frente a reabilitar e você não cuidou disso durante o processo, você vai começar muito mais negativo, muito mais no fundo do poço. Então, se você já pensar que vai acontecer, é um processo devastador, vai ter consumo, vai ter catabolismo, vai ter perda de massa muscular. Então, se você começar assim que possível evitar isso, no momento zero, e aí você tem todos os esquemas nutricionais próprios para isso, que são complexos, e que são próprios para essa situação, isso muda muito. A gente tem visto que isso muda muito o desfecho dos pacientes. Então, eu discuto isso bastante com o Diogo, até uma campanha que a gente estava pensando em fazer, de uma campanha pró-músculo, pró-nutrição, no sentido de você tentar evitar que esse paciente seja muito prejudicado logo de cara. Porque vai acontecer, o catabolismo vai existir, a sepse é devastadora, né? Então, o que a gente puder fazer em termos nutricionais, em termos fisioterapêuticos, logo de cara, acho que vai ter muito benefício para o paciente, não tenha nenhuma dúvida. A ventilação, ela vai precisar ter um momento de sedação, vai ter eventualmente de curarização, mas quanto antes você puder sair disso, melhor. Enquanto você não puder sair disso, procure a nutrição adequada, procure exercícios adequados, que eu não vou saber dizer quais são, porque é a área de vocês, mas procure condutas fisioterapêuticas adequadas para preservar essa musculatura e tentar fazer com que esse paciente possa ter um desmame mais efetivo e menos impacto no seu diafragma, menos impacto na sua musculatura. Vai muito de encontro essa parte de primeiro proteger o pulmão, né, nessa fase inicial, ao que está naquele consenso lá dos 31 experts que saiu agora, que tem o Golliger de autor principal, onde eles falam, se você tiver que decidir entre proteger o pulmão ou o diafragma, proteja primeiro o seu pulmão e assim que possível comece a equilibrar as coisas, né? E o conceito que você levantou do músculo também é bastante importante. Estou até escrevendo um texto para Nestlé,
ressaltando a importância da nutrição nesse contexto da prevenção da perda muscular, porque muitas vezes antes da gente ser capaz de reabilitar um músculo, a nutrição consegue prevenir essa perda fazendo uma nutrição adequada, uma estratégia nutricional adequada. Então eles Exatamente. ajudam muito a gente nesse processo de perder menos, né, para eu sair menos negativo possível nessa corrida, né? Negativo. Essa é a ideia. A sensação que eu tenho é que você sai muitas voltas parado no box, quando você não toma a conduta. E aí é muito difícil recuperar. E, infelizmente, essa é uma corrida que chegar em segundo lugar não dá certo. A gente precisa tentar chegar em primeiro lugar com o paciente. E aí é complicado. Né? Eu acho que nós temos que pensar o paciente multiprofissionalmente, gente. Não dá para a gente fazer como a gente está dividindo mais. Eu converso isso muito com os médicos. O médico, ele tem culpa nisso, né? Quer dizer, o médico, ele setorizou. Então, tem um problema ventilatório. O físio resolve. Isso está errado. O médico tem que caminhar junto com o fisioterapeuta. Nós temos que caminhar multiprofissionalmente. Vão ter condutas que o fisioterapeuta não vai poder prescrever, não vai poder tomar, que são condutas clínicas, condutas médicas. Elas têm que ser discutidas em visita multiprofissional. A gente tem que estar junto, conversando junto. Não dá para setorizar, feudalizar o paciente. Ó, esse aqui quem cuida é esse aqui quem cuida é aquele. Isso não funciona. Entende? Então, o médico, às vezes, como ele não. Muitos médicos não têm uma boa noção de ventilação mecânica, não estou dizendo intensivista necessariamente, mas médicos que trabalham, eventualmente, se vêm deparando com o paciente com ventilação, e aí ele se exime, e não pode. Ele tem que aprender a ventilação, ele tem que estar junto com o fisioterapeuta. Por outro lado, o fisioterapeuta tem que também entender que a ventilação mecânica é uma ferramenta no cuidar do paciente. Ferramenta, a ventilação mecânica não é uma coisa, isso é meu, é minha área, eu que cuido disso. Não existe isso. Era uma ferramenta da enfermagem, ferramenta do médico, ferramenta do físio. A coisa mais bonita que eu vi até hoje, entendeu? Não estou falando que é porque é você que está aqui, nem porque é de fisioterapia, é a reabilitação dos pacientes. É você ver um paciente que chegou, ficou absolutamente polineuropático, emagrecido, ele voltar a andar, ele voltar a falar, ele voltar a respirar sozinho. Isso é a coisa mais bonita que eu consegui ver até hoje dentro da UTI, que é o que vai influenciar na qualidade de vida. Eu sou de uma geração em que, na época, ter uma boa UTI era ter baixa taxa de mortalidade na UTI. O que acontecia com o paciente depois que ele saía era outro problema. A gente tinha que tirar ele vivo da UTI. Não era medido como que ele saía da UTI, que qualidade que ele saía da UTI, como é que ia ser a vida dele depois que ele saía da UTI. Isso mudou tudo. Hoje, nós sabemos que o que a gente faz na UTI vai impactar diretamente nessa qualidade de vida. O que é qualidade de vida, né? Para cada um é um. Então, nós temos que pensar nisso e entender que a fisioterapia é essencial nesse processo de reabilitação do paciente. Então, isso é uma coisa que vocês precisam se valorizar muito, porque só vocês sabem fazer isso. É da profissão de vocês isso. É uma coisa que é ato do fisioterapeuta. Planejar a reabilitação, planejar o processo. E, obviamente, caminhar em conjunto para ver nutrição, fonoaudiologia, disfagia, a parte médica, etc. Mas é uma coisa muito preciosa, muito preciosa. A gente vê pacientes que não puderam ter a oportunidade de ter fisioterapia no seu tratamento, versus pacientes que puderam ter fisioterapia motora, neurológica, respiratória, todas elas. A diferença de evolução, a diferença no impacto é brutal. Realmente foi muito bom, né, poder ver todo esse processo acontecendo, né, dessa mudança de foco na mortalidade para qualidade de vida e como a importância da equipe multi e trabalhando realmente em equipe, a questão da interdisciplinaridade, transdisciplinaridade, realmente mostrando o valor, o quanto ela consegue mudar a vida do paciente, da família do paciente, Exato, né? Isso foi muito legal da gente poder vivenciar todo esse processo. exato. Às vezes eu digo isso, que é um tema delicado, mas para a gente abrir, não sei se a gente ainda tem tempo, mas um tempo delicado, é um tema delicado. Eu conversei com, eu tenho vários amigos fisioterapeutas, eu conversei com alguns, falaram, estou frustrado com a minha profissão, porque no fim das contas eu não posso tomar conduta e eu dependo do médico. Fala, cara, cabe com isso, não se frustre, sua profissão é maravilhosa. Você faz uma diferença fundamental. Você não tem noção. Se você não tem noção, passe a ter, porque é fundamental. Eu trabalhei 21 anos na ACD. Quem não conhece a ACD é a Associação de Assistência à Criança Deficiente aqui em São Paulo.
é um oásis da fisioterapia. Então, lá você vê realmente o trabalho intenso que a fisioterapia faz. E, meu Deus, a integração entre médico, fisiatra, médico de outras especialidades, lá eu fazia pneumologia, fazia UTI, e fonoaudiólogos, e a questão da disfagia. E você vê depois que você fica com o paciente meses, você percebe como o paciente entrou e como ele está depois de meses de reabilitação. É um negócio impressionante. Então, ali eu tive a convicção de realmente como é importante a profissão do fisioterapeuta e a ação dele em cima dos nossos pacientes. É fundamental. Exatamente. Basta colocar o foco no lugar certo, nos momentos certos, que a gente consegue achar o valor aí da nossa profissão, com certeza. E obviamente, quando a gente acha isso, as outras pessoas vão acabar enxergando isso, o resto da equipe vai enxergar isso inevitavelmente, né? E aí vai sair aquela monte de historinha que a gente conhece e vai para a parte que funciona, né? Professor, queria, antes de te agradecer, vou só mostrar aqui para o pessoal qual que vai ser a nossa próxima live. Tem dono as ferramentas. Tem dono é como você usa o resultado daquela avaliação, como você vai usar aquela ferramenta para sua profissão. Aí sim, cada um vai ter um uso específico de ferramentas. Cada um vai usar de uma maneira. Ferramentas são livres aí, né? O martelo está aí para o marceneiro, pedreiro, serralheiro e todo mundo poder usar, cada um dentro da sua área. Então, a gente vai ter que exatamente estudar a sua área para usar a ferramenta da melhor maneira. É isso aí. Exatamente. Quando a gente busca, né, a ferramenta e se aperfeiçoar dentro daquela ferramenta, igual a gente fez hoje com a ventilação, o resultado que cada um vai conseguir vai ser muito melhor e o maior beneficiado aí vai ser o paciente. Mas a gente também vai se beneficiar, porque você vai parar de bater cabeça na frente do ventilador, vai parar de fazer coisa que não precisa, você vai ganhar tempo no seu atendimento, e aí a gente consegue melhorar tudo, né? Professor, queria agradecer pela sua disponibilidade, estar aí todo esse tempo com a gente. Deixo aqui o convite para você ficar à vontade quando você quiser voltar com outro tema. Você já falou vários ganchos aí para vários temas diferentes. Quando você quiser sugerir um tema, fica à vontade, é só falar e a gente marca. Sempre bom poder ouvir você falando com essa didática fantástica aí que você tem, a visão de equipe multi que você tem. Você já tinha essa visão quando a gente trabalhava junto, mas eu senti que quando você foi trabalhar lá na IMED, que foi atrás daqueles cursos que você me fez, que você me contou e tudo mais, isso ampliou ainda mais a sua visão da coisa, né? É uma questão também de a gente vai ficando mais maduro e vai vendo a importância de tudo, né? A vida vai ensinando, né? Tem que ter humildade para aprender. Agora, eu que agradeço. Eu acho que o trabalho que você está fazendo é muito bonito, muito importante. Eu espero que tenha sido útil para vocês que estão em casa. Eu sei que é uma aula um pouco densa, um pouco longa, mas eu acho que o foco dela foi bem prático. Eu sei que ela vai ficar disponível. Voltem, revejam, tirem as dúvidas. Fico à disposição de vocês também. E aproveitem aí essa próxima aula de ultrassom. Basicamente, o ultrassom vai ajudar vocês a verem o que está acontecendo na ação de vocês, enxergar, né? Enxergar a ação fisioterapêutica. É muito interessante. Acho que vai ser uma ótima aula, um bom tema. Exatamente, vai ajudar não só na parte muscular, que hoje talvez seja o nosso grande foco, mas vai ajudar a gente a ver muitas coisas de conceitos da ventilação que a gente pode aplicar juntamente com o ultrassom. E uma outra coisa que você falou que vai ser tema de uma aula próxima também, que é a tomografia de impedância elétrica. Já falei com a Camila, falei com o pessoal lá da Timpel, logo a gente vai ter uma aula aí sobre a monitorização através da tomografia de impedância elétrica para a gente melhorar ainda mais a nossa monitorização. Maravilha. Professor, muito obrigado novamente.
Obrigado por tudo aí, pelo tempo que a gente trabalhou junto, tudo que o senhor conseguiu me ensinar nesse tempo. Espero poder estar fazendo bom uso de todo esse conhecimento aí. Agradeço o pessoal que esteve aí com a gente também. Muito obrigado aí pela paciência. E até a próxima. Muito obrigado de novo, professor. Fique à vontade aí para voltar mais vezes, que foi excelente. O pessoal tá aí, que é só elogios aí para sua aula, viu? Obrigado, Obrigado, gente. gente. Obrigado pela Obrigado pela oportunidade. oportunidade. Um abraço. Abraço. Valeu, boa noite. Boa noite.